Olá, desculpe, não encontrava a janela do Zoom. Estáis, Nico? Sim, estou por aqui. É isso que todos fazemos. Olá, consegue me ouvir? A pergunta típica. Tudo bem, Nico? Parece que fosse outubro do ano passado. A gente faz sempre a mesma coisa. A gente falou que não iria fazer mais isso depois do ano passado, mas continuamos a fazê-lo. Bem-vindos todos. Eu sou eu mesmo aqui novamente. Obrigado por estarem aqui, pelo interesse no tutorial de DNS, DNSSEC. Não, é mentira, não vamos fazer a mesma coisa aqui no ano passado. No ano passado fizemos uma coisa unidirecional, fizemos um demo que acho que foi muito bom e falamos muito. Nosso intuito agora é falar menos e fazer mais. De fato, estou assim super feliz com o laboratório que o Nico montou para trabalhar online. Eu acho que vocês vão gostar muito. Necessariamente vamos ter que falar um pouco, e é isso que eu vou começar a fazer, e depois vou oferecer a palavra a Nicolás. Meu Chrome fechou, me desculpem, vou ter que voltar a abri-lo. Esse é o curso de passar de uma apresentação para outra, mas já vou chegando. Muito bem. Agora sim, vamos compartilhar. Enquanto você coloca. Sim, por favor, preencha meus silêncios. Queria falar a todos que, como de costume, se vocês tiverem qualquer pergunta, podem escrevê-la no Q&A. Tentem não escrever no chat, no bate-papo, porque é difícil acompanhar. Então, todo tipo de consulta ou comentário que seja a respeito do tutorial, que vocês querem que seja lido publicamente, coloquem no QA ou perguntas e respostas. Também na parte, especialmente na parte do tutorial, agora na apresentação, não, mas na segunda parte, que vai ser o hands-on, o laboratório vai estar também habilitado para que vocês levantem a mão pedindo a palavra e nós vamos habilitar seus microfones. Está certo isso? Nós vamos habilitar o microfone, acompanhe o mesmo protocolo do fórum, vamos ter esses 30 segundos, né? O protocolo de 30 segundos para falar, porque caso contrário fica difícil deixar que todos participem. Agora sim, vou começar. O que é que estamos fazendo aqui? O que vamos fazer? Vamos fazer uma revisão de conceitos de forma muito mais breve do que em outubro do ano passado. A apresentação de outubro está disponível na web, então podem acessar os vídeos, a apresentação, tudo mais. E o que vamos rever é o que é, quais as funções, a estrutura semântica, que eu acho que é uma das questões chaves, às vezes não bem entendida, as funções o cliente, o recursivo, autoritativo, alguns exemplos de consultas. E aí eu vou oferecer com grande prazer a palavra para o Nico, que vai contar sobre DNSSEC, todos os mistérios, assinaturas digitais, as chaves e toda essa maravilha. O DNS, se a gente levar para o elemento mais básico, é um diretório conhecido como isso é como uma lista telefônica, que é de fato um banco de dados, onde é muito simples procurar numa direção, mas muito difícil na outra. Isso é, conhecendo o nome da pessoa, eu posso encontrar o telefone, mas conhecendo o telefone é difícil encontrar o nome da pessoa. Bom, em geral, assim, isso que é conhecido como serviços de diretório, bom, DNS é um diretório. Qual é o equivalente ao nome da pessoa, no DNS? É uma coisa que a gente chama de nome também, mas um outro parâmetro que também chamamos de tipo. Algum turista pode dizer que estou esquecendo da classe, porque 99,99% das consultas são classe, hein? Então, assumam que tem um terceiro parâmetro que é permanente, constante, que não vamos colocar. Então, esse diretório, eu entro com um nome e um tipo e vou obter um valor. O que é o nome? É um string.
Sendo mais específicos, é um string com uma certa estrutura, etiquetas com caracteres separados por um determinado ponto. Pode ter um significado, pode ser fazer parte do string ou pode ter um significado que faz parte da delegação. O ponto não obriga a delegação, o ponto assinala que poderia existir uma delegação. E o valor vai depender do tipo. Isso é, aqui é onde vem a questão da estrutura semântica. Os diferentes tipos têm diferentes semânticas ou diferentes significados. Quando a gente falar de tipos, estará implícito o que vai voltar aí, o que vai me devolver o sistema. O tipo é muito semelhante ao que é uma variável numa linguagem de informação. Quando uma variável fala o que é inteira, só posso colocar números inteiros, não vou colocar pontos flutuantes nem o nome do meu cachorro. Então, nos tipos de registros, temos mais de 100. Mas, de fato, 99% dos usos está em torno destes que eu coloquei na tela e mais algum que não cabia. São o SOA, o A, o 4A, MX, NS, TXT e CNAME. Qual é a semântica desses registros? O SOA é um registro que dá estrutura ao DNS, que fala isto é uma zona, é uma estrutura desse diretório. SOA está ligado ao início de autoridades, start of authority. E o que é mais importante no SOA é que tem a questão do timing, os tempos que guiam o protocolo. O registro A representa endereços IPv4, o 4A é endereços IPv6, o MX representa ou assinala o servidor de e-mail para um determinado... Se vocês procurarem o MX, o registro MX da zona LACNICnet, vocês vão querer saber aonde tem que mandar os e-mails para carlos@lacnic. O registro NS é aquele que usamos para delegar. Quando tem um ponto, cortamos e delegamos para outro servidor, aí usamos um registro NS. TXT é um registro de texto, um string, que não era muito interessante até que começaram a surgir usos para ele. O registro CNAME é um registro que atualmente, tudo que está ligado a CDNs, solução de conteúdos, parece que reviveu, renasceu e tem se tornado um dos mais usados. Então, quando vocês têm, assim, lembra que eu falava isso, nome tipo que dá um valor? Vou usar esta sintaxe para representar. Deixa eu ver se eu consigo usar o meu ponteiro. Sim. Se vocês visualizarem, essa é a consulta. Os próximos slides eu vou assinalar assim com esses parênteses. Eu vou perguntar ao DNS pelo nome www.lacnic.net, tipo A. Ele vai me devolver o endereço IPv4. Ao DNS, ele não sabe se é um endereço de um servidor novo. O DNS é só uma entrada num diretório. Que seja www, isso é uma convenção, poderia ter qualquer outro nome. Vocês no www poderiam colocar serviços que não sejam web. Uma coisa não está ligada à outra, da mesma forma que na lista telefônica vocês encontram nomes e telefones, vocês podem encontrar uma pizzaria, um supermercado, alguma coisa assim. Depois, também pode fazer uma pesquisa por MX, com o registro icon.org para o Nico. Esse, em oposição ao primeiro, em vez de entregar um endereço IP, ele me manda um string, outro nome de domínio. Então, se eu vou querer mandar um e-mail para um endereço icon.org, eu tenho que fazer duas consultas no MX, vou perguntar o MX, que vai me dar um nome, e esse nome eu vou ter que voltar a consultar para encontrar o endereço. Então, a correspondência neste diretório pode ser de um a muitos. O que quer dizer isso? Que eu posso fazer uma consulta por um nome e um tipo, pode dar mais de uma resposta, mais de um registro. Por exemplo, o caso do LACNICnet, who is LACNICnet, desculpe, o MX do IconAll, eu não coloquei para poupar espaço, mas acontece a mesma coisa. Essa é a razão pela qual é muito difícil inverter a consulta de DNS,
porque a correspondência é de um a muitos e também porque não está bem definida a correspondência. O que acontece quando tem mais de um? Isso depende do cliente. Quando tem mais de um, o que se assume é que isso se faz para oferecer uma grande disponibilidade do serviço e o cliente em geral, bem comportado, um cliente em geral, um navegador, um cliente ruiz, deveria pegar o primeiro resultado e ver se funciona. Se esse não funciona, pega o segundo, e se esse não funcionar, o terceiro, e assim por diante. Nem todos os clientes são bem comportados. Quando vocês fazem isso, não necessariamente é uma forma perfeita de verificar a disponibilidade, mas é muito usado. Bom, a árvore do DNS, a árvore, vocês sabem que o espaço nomes, o DNS é estruturado como uma árvore. O que quer dizer isso? Vou voltar a este slide com o exemplo do nome www.lagnic.net.ui. É que, de fato, sempre tem uma árvore de etiquetas que começa numa raiz, num ponto implícito, que eu nem sempre vou colocar esse ponto vermelho, até que eu me encontro com situações que, se eu não colocar, aí quebra tudo, isso vamos ver no hands-on, mas saibam que a raiz está sempre aí. Por que que a chave é a raiz? Porque a raiz é a única, é o único nome no DNS que todos os servidores do mundo sabem que existe. Então, é por onde posso começar a procurar coisas nesse diretório. Isso é, na analogia com a lista telefônica, eu sei que tem uma primeira folha com o A, que é onde eu posso começar a procurar. Por alguma razão, a Siri acha que eu estou falando com ela. Cala a boca, Siri. Então, a busca na árvore do DNS inicia na raiz e todos os servidores do mundo sabem que existem e em quais servidores são atingíveis. E esses são os servidores raiz e vocês perceberão com este desenho que tem uma função chave na internet. A raiz, a única função, não tem mais do que fazer delegações a outras coisas. O primeiro nível lá embaixo da raiz, que aqui seria o I, é o que a gente chama de TLDs, são os domínios, né? Eu ia dizer que vocês sabem que os TLDs existem no mínimo em três sabores, country code, por exemplo, dos países, UI, ARBR, os genéricos, com.net.org, e os que se denominam genericamente os novos TLDs ou GTLDs, que são esses novos, que é, por exemplo, ponto training, que vamos usar, que eu vou, os ninja, um dia eu vou comprar o domínio carlos.ninja, e algumas etiquetas geográficas, têm diferente variedade, que, embora tenham alguns anos, eles continuam surpreendendo as pessoas que não sabem que existem. Muito bem, na medida que eu vou descendo na árvore, tem o segundo, terceiro, quarto nível, não tem nada escrito a respeito de ter um domínio de dois níveis, é melhor do que ter um de três, quatro ou cinco. Certamente, quanto maior, é mais difícil de escrever, mas tem usos. Nós temos alguns domínios de quarto nível no Lagnic, que a gente usa na produção. Não tenham receio da delegação, não tenham medo. Não abusem também para não gerar uma árvore muito densa, mas também pode ser ruim, também pode ser ruim fazê-lo muito profundo. Bom, este desenho me conduz para este, que eu vou apresentar um amigo que vai nos acompanhar ao longo deste dia, é o Panda, que ele vai servir para ilustrar alguns diálogos que existem. E vamos ver a primeira função, o primeiro papel de um servidor de DNS, que é a função de servidor autoritativo. O servidor autoritativo, eu sempre acho difícil descrevê-lo bem, mas a melhor definição que eu encontrei foi: ele é o dono da verdade, por isso ele é autoritativo, ele tem autoridade para responder. Então, nesse contexto de dono da verdade, é como a última referência. Quando eu vou perguntar uma coisa a alguém que sabe ou suspeita da resposta, então, bom, mas posso falar, vou para o médico, por exemplo, vou para o médico generalista e ele me manda para o dermatologista, que ele é autoritativo para questões de pele. Então, esse é o exemplo. Neste exemplo,
Vamos imaginar que o servidor azul do lado da direita, que existe o NS2 Lightning.net, e o Panda pergunta: Olá, NS2, você poderia me dizer qual é o registro 4A do www.lightning.net? Esse erro ocorre por TCP. Isso ocorre pelo TCP UDP, porta 53. Desculpe, erro não ia aí. Então, as respostas aí têm determinados status de retorno. Essas são as condições de erro. E a condição de error, no error, explica-se sozinha quando a consulta é bem sucedida ou não. Isso não quer dizer que as respostas tenham uma, isso é, que tenha uma resposta concreta. Quer dizer que não gerou erro a pergunta. E aí ele responde, o servidor, com muito respeito, sim, eu tenho aqui no meu disco rígido. Então, em geral, o dono da verdade tem armazenado os arquivos de zona no seu disco rígido, em, em locais mais sofisticados, em bancos de dados. Na maior parte dos cenários, vocês podem ir ao disco rígido das máquinas, vocês vão encontrar o arquivo de zona com todos os detalhes. Embora seja um pouco mais complicado, em homenagem à nova internet, a maior parte dos exemplos desta apresentação são IPv6, com exceção de que seja necessário que seja IPv4. Vejam a sutileza dessa pergunta do Panda com essa. Então, o Panda pergunta uma coisa. Olha, NS2, você poderia me dizer qual é o valor do registro 4A de www.google.com? E aqui o que acontece? O servidor NS2 não apenas não sabe, mas não tem permissão para responder. Isso nos dá para apresentar outra função dos servidores, que é o servidor recursivo. O autoritativo não pode responder isso porque ele não tem permissão para fazer recursão. Isso é um conceito básico e tem dado muita dor de cabeça ao longo dos anos a questão de deixar recursivos abertos para que todo mundo use, porque é usado como vetor de ataque. O status, neste caso, é um status refused, que o servidor está falando, não posso responder porque não estou autorizado para fazê-lo, e fica por aí. Agora, o que acontece? Como é que eu vou descobrir isso? Porque, em algum momento, efetivamente, o Panda vai precisar acessar a coisas que os autoritativos, que ele não conhece onde estão os autoritativos. Aqui temos um processo de recursão. Lembra que a zona raiz é o que eu falei que era o que todo mundo conhece? Então, tudo começa perguntando a raiz. Raiz, me diga, onde está o quádruplo do tal? Então, ele não sabe, mas ele sabe onde está o NET. Então, vou para o NET, vou perguntar ao 4A do LagnicNet. O NET também não sabe, mas sabe onde está o LagnicNet. Então, vou perguntar ao LagnicNet e me diga o 4A do LagnicNet. E ele sim sabe. E aqui o que vocês têm, usam o comando dig para obter essa resposta. Acho que no próximo slide vocês vão ver se funciona. Eu tenho um vídeo que dura um minuto que mostra esse processo. Eu pergunto à raiz. A raiz me devolve muitos servidores. Eu escolho um aleatoriamente. Escolho o G. O G parece ser um autoritativo para .NET. Aí eu pergunto a S. Eu pergunto exatamente a mesma coisa que eu tinha perguntado à raiz. Antes, 4A, a resposta, coloco isso para que a resposta seja mais limpa, e aí ele me está dizendo quais são os autoritativos de LACNIC.net, e aqui eu pergunto, escolho qualquer um, poderia ter usado mais imaginação, mas enfim, pergunto a este. E chega aqui a resposta. O que aconteceu? Eu fiz a recursão à mão. Eu abri literalmente o terminal e fui colocando os comandos manualmente, seguindo os passos de um servidor recursivo. Neste cenário, pode-se ver claramente o processo seguido. Por sorte, não temos que fazer isso. Temos os servidores recursivos, que são os que fazem essa tarefa. Aqui,
são realmente os que resolvem isso. E aqui eu vou falar um monte de coisas juntas. Quando um usuário quer ver uma página web, o cliente pergunta ao recursivo, ao seu recursivo, a um servidor que tem permissão para responder, alguns não têm, este tem. Então, ele vai fazer a pergunta através do www e vai fazer a recursão da mesma forma que eu fiz manualmente e, finalmente, vai devolver o resultado ao usuário e o usuário vai poder se conectar. O TTL, que é o tempo de vida, é outro parâmetro do DNS. Para fazer isto, os servidores recursivos vão guardando as perguntas feitas, ou seja, eu perguntei pelo .NET, o servidor que me respondeu aproveitou e guardou no seu cache. Então, quando outro vier perguntar por hiper.NET, por exemplo, eu já sei onde está .NET, eu não preciso fazer essa pergunta de novo. Então, eu economizo recursos. O DNS parece ser super veloz, quando, na verdade, tem muito trabalho feito por trás. Aqui vou terminando. E o que vocês têm que lembrar de tudo isso? Como nós perguntamos ao DNS? Nós entramos com um nome e um tipo e obtemos um valor. Lembrem da estrutura da árvore invertida. A raiz é o que nos permite, que dá esse nexo comum que todos precisamos para poder encontrar o resto. E que um servidor DNS pode ser recursivo e ou autoritativo. Autoritativo é o que tem a verdade, recursivo é o que dá um serviço aos clientes ajudando a encontrar a verdade e a identificar qual é o autoritativo. Muito bem, Nico. Eu passo a tela para você e aproveito para fazer um pequeno intervalo. Deixo de compartilhar, como você dizia, qualquer comentário que você quiser fazer durante a apresentação, é ótimo. E aos participantes também, qualquer consulta ou comentário que quiserem fazer, podem ir colocando no espaço de Q&A. À medida que forem surgindo, então vamos juntando as perguntas e no final podemos respondê-las. Se alguma for importante resolver alguma ou responder alguma durante a apresentação, também eu paro e tento respondê-la nessa hora. Bom, vou tentar fazer a mesma coisa que o Carlos, vou compartilhar a tela, sem causar uma explosão aqui. Eu ia testar uma coisa que o Carlos me ensinou para mostrar a imagem embaixo do requadro, mas não vou fazer nada que eu não tenha já verificado que funciona bem na minha apresentação. Vamos usar isto. Estão vendo corretamente? Alguém pode me confirmar que se vê? Sim, se vê perfeitamente. Comecemos então. A ideia é, como dizia o Carlos, falar um pouco sobre o DNSSEC e o que ele acrescenta ao DNS. O que acrescenta, vamos tentar explicar, antes de começar, vamos tentar explicar de uma forma simples. As apresentações sempre sobre o DNSSEC sempre são um desafio, porque às vezes ficamos com essa sensação de que não explicamos bem. Esperemos que não seja o caso, que vocês entendam, que seja o mais fácil, o mais simples possível. Bom, também estão todos convidados a deixar seus comentários e perguntas para tornar isso mais interativo. O protocolo DNS, como o Carlos descreveu, tem duas grandes partes ou trechos de comunicação, a comunicação entre o dispositivo e o cliente, dispositivo e cliente, e o servidor recursivo, que vai se encarregar de procurar a resposta por mim, e quando tiver a resposta, ele vai me dar. Então, esse trecho de comunicação entre o cliente, o dispositivo do cliente, o servidor recursivo, e o segundo trecho de comunicação, que seria o que é feito entre o servidor recursivo e os sucessivos servidores autoritativos, que vão sendo consultados em cada interação, como o Carlos já mostrou, justamente para poder obter essa resposta. Então, particularmente, DNSSEC
Denise, SEC, desses dois trechos de comunicação, ele atua no segundo trecho de comunicação, entre a comunicação feita pelo servidor recursivo com os servidores autoritativos que vão sendo consultados. Isso é o que aqui estamos tentando representar como algo não, como um canal não confiável. Por que não é confiável? Porque o protocolo da NSSEC, na sua especificação inicial, como foi descrita pelo Carlos, não contempla nenhum tipo de mecanismo que possa evitar que alguém ataque, por exemplo, como que alguém entre no meio da comunicação, que chamamos de ataque de homem no meio. Então, de forma que o servidor recursivo receba uma resposta diferente daquela que o autoritativo enviou. Então, não há nenhum mecanismo aqui nesse protocolo para poder verificar isso. Também não há mecanismo para verificar se alguém obteve acesso a um servidor autoritativo, se modificou alguma coisa na zona. E quando o servidor recursivo consultar essa zona, se houver uma modificação, vai me chegar esse resultado. E esse recursivo só pode fazer isso, confiar no resultado. Por esse motivo, surge o DNSSEC. Ou seja, a extensão do protocolo DNS, que é DNSSEC. Uma história que sempre gostei. Às vezes não contamos, mas é bom conhecê-la. É bom. E uma das maiores motivações mesmo que outros, que as pessoas não se lembrem exatamente assim, para justamente uma das maiores motivações para desenvolver o DNSSEC foi um tipo de ataque, que foi o ataque do cache. Indo para trás, o que o Carlos fez de envenenamento do cache. Isso consiste no seguinte: vocês sabem que o consultor recursivo faz a consulta, o autoritativo envia a resposta ao cliente, ele também guarda essa resposta, porque se outro cliente ou esse mesmo voltar a fazer essa pergunta, eles não precisam procurar a pergunta outra vez, fazer a pergunta outra vez, eles já têm a resposta. Então, nesse lugar onde guardam essa resposta, esse é o cache. Essa resposta não é guardada para sempre, mas durante um tempo. Depois desse tempo, se alguém me pergunta a mesma coisa, eu tenho que sair e perguntar novamente. Então, existe um tipo de ataque que ataca o recursivo, tentando modificar aquilo que está armazenado no seu cache, ou colocando aí informações falsas, nome, endereço, IP falso, por exemplo. Isso se chama envenenamento de cache. E o DNSSEC, se está bem implementado, evita esse tipo de ataque. Então, o que o DNSSEC faz? Vamos ver que ele usa cifrado de chave pública e assinaturas digitais para proporcionar duas coisas, basicamente: autenticação de origem, ou seja, ter certeza de que a informação que eu recebo de um servidor autoritativo é realmente a informação que a autoridade colocou nesse servidor e não algo, já uma modificação dessa informação. E também oferece integridade dos dados. Os dados que o servidor autoritativo envia e chegam a mim são os mesmos. Não há nenhuma modificação no meio. Ninguém se mete no meio para alterar esses dados. Oferece proteção, então, contra a falsificação de dados do DNS e evita ataques de envenenamento do cache, como eu já expliquei. Além disso, mitiga outros tipos de ataques, alguns consegue resolver, outros são mitigados. E esse é o lado escuro do Panda. O que que o DNSSEC não faz? Há muitos ataques que, claro, que o DNSSEC não pode resolver. Por exemplo, um DDoS, um ataque de negação de serviço, alguém pode querer mandar muito tráfego a um determinado canal para impedir as comunicações, gerar muitas sessões de TCP para consumir todas as portas. Esse tipo de ataque não é resolvido pelo DNSSEC. Há outros mecanismos para resolvê-los. Também é importante dizer que ele não dá confidencialidade na troca de dados do DNS.
Estou falando sobre DNSSEC. Ele não codifica os dados que são recebidos ou que são enviados. Também há outras tecnologias. Há outras tecnologias, outros protocolos que servem, que cumprem esse objetivo. Por exemplo, para o primeiro trecho, entre o cliente e o servidor recursivo, existem esses protocolos que são bem recentes. Se consideramos a história como história da internet, são bastante recentes. O DOT, DOH, esses resolveriam. E no segundo trecho também temos outras tecnologias, outros protocolos que estão sendo desenvolvidos ainda no IETF, mas isto se resume em confidencialidade. E o DNSSEC não fornece isso, fornece integridade dos dados e autorização de origem. Vamos falar agora, vamos dar mais, explicar um pouco mais para que vocês entendam bem o que faz o DNSSEC. E de firmas. Vamos falar sobre a codificação e assinaturas digitais. Este panda vai tentar explicar da forma mais amena possível, sem anestesia. É um tema difícil, complicado. Vamos lá, Nico. Eu fico contente de que, que seja a sua tarefa explicar isso. Vamos tentar fazer isso de uma forma fácil. Bom, vamos deixar o DNSSEC de lado um instantinho e vamos falar sobre codificação e assinatura digital. Vamos falar sobre uma função de hash, que é uma função matematicamente complexa. Muitas das coisas que acontecem aí eu não posso explicar. Não sou entendido nisso, disso, mas na prática o uso que nós damos é algo bem mais simples de entender. O que é uma função hash? É uma função que vai tomar um texto, um conjunto de dados, falando mais geralmente. Aplicamos essa função ao conjunto de dados e essa aplicação do hash a esse conjunto de dados vai me devolver uma cadeia de caracteres de comprimento fixo. Isso seria o mais importante. A outra coisa importante é que a função do hash não é o seu resultado não é irreversível, ou seja, ao texto original aplico a função de hash e obtenho uma cadeia de caracteres alfanumérica de comprimento fixo. Não interessa o tamanho dos dados originais, do texto original. Pode ser uma linha e podem ser 5 mil páginas. Se eu aplico a função hash, se eu aplico a mesma função de hash, o resultado sempre vai ser uma cadeia alfanumérica de caracteres de longitude de comprimento fixo. Além disso, se eu tenho o resultado do hash e quero voltar a obter os dados originais, não posso. Então, ele não pode ser revertido. Aqui temos alguns exemplos. E colocamos aqui com o Panda. Se aqui, por exemplo, diz assim, eu sou o Panda do DNSSEC, e aplicamos uma função de hash, junto com o Carlos, fizemos justamente isso, aplicamos uma função de hash sobre esse texto, MD5, e obtivemos este resultado, esta cadeia alfanumérica. Vocês podem ver que tem determinado comprimento, mas é bem razoável esse o tamanho. Depois tomamos esse outro texto que explica em inglês o que é um Loren Ipsum, que é muito mais extenso do que é só o panda do DNSSEC, que aplica a mesma função de 5 de hash e obtemos outra cadeia alfanumérica de caracteres com o mesmo comprimento que tínhamos obtido. Vejam que aqui pouco texto, um comprimento determinado, muito texto, o mesmo comprimento. Este resultado de hash é completamente diferente desse outro, do primeiro. E essa é outra grande característica, talvez a mais importante do hash. Qualquer coisa que eu mudar no texto original, quando eu aplico a função de hash, muda o resultado. Então, de alguma forma, podemos dizer que o resultado da função de hash é uma pegada digital ou uma impressão digital que é única para o texto original.
muda alguma coisa no texto original, eu mudo um bit no texto original, mudo o resultado do hash também. Continua sendo de comprimento fixo, na mesma cadeia de caracteres, mas muda, muda a cadeia. Então, a função hash tem aqui sobre um conjunto de dados e eu tenho uma cadeia de comprimento fixo que seria, a impressão digital daquele texto. Agora vamos revisar aquilo que nós vemos sobre chave pública e chave privada, que tem mais a ver com codificação. Quando falamos sobre cifrado, codificação, sempre falamos de dois grandes grupos. Às vezes existe a simétrica e do tipo assimétrica. O que é essa criptografia, né? essa codificação? Codificar significa aplicar funções matemáticas a um conjunto de dados, neste caso, obtendo alguma coisa que está diretamente relacionada com o texto original, mas que, se eu for ler, se os dados originais, por exemplo, são um texto legível, o resultado vai ser algo que não tem sentido no momento da leitura. Ou seja, tem muitas mudanças nessas funções matemáticas, mudam muitas coisas no texto original para que esses resultados não possam ser legíveis a um terceiro que queira ler. Mas a característica que tem, ao contrário da função de hash, seja simétrica ou assimétrica, é que sim, é reversível. Neste caso, é reversível, que é interessante da criptografia. Se eu tenho esse texto criptografado, eu tenho um mecanismo, então, para voltar ao texto original, porque é reversível. Então, no caso da simétrica, a chave que eu uso para criptografar é a mesma que se usa para decodificar. Então, se eu tenho a chave, conheço a função de codificação, então eu posso fazer essa criptografia e posso voltar para trás também. E se eu tenho isso que está aplicado, volto a aplicar a mesma função com a mesma chave, então posso voltar para trás e obter o texto original. No caso da assimétrica, a criptografia assimétrica, que é o caso usado pelo DNSSEC, ao contrário do que explicamos agora há pouco, é que a chave que se usa para criptografar não é a mesma que se usa para descriptografar, ou seja, voltar ao texto original. Esse tipo particular de criptografia, de chave pública e privada, administra duas chaves. O que uma chave codifica, a outra decodifica, e vice-versa. Não importa o nome ser pública ou privada, e isso gera confusão, mas, apesar dos nomes, chave pública e chave privada, as duas podem codificar ou decodificar. Mas se eu faço essa criptografia com uma, eu preciso necessariamente usar a outra para reverter o processo. Então, uma chave está conectada à outra de qualquer maneira. Eu preciso de uma para poder ativar a outra. Uma só chave não pode exercer as duas funções sobre o mesmo texto. Então, para resumir, o que eu codifico com uma chave, só posso decodificar com a outra. Agora temos a questão de definir ou tratar o que é uma assinatura digital. Para que serve uma assinatura digital? Principalmente, para o que serve uma assinatura assim, assinada com a mão, em punho e letra? Que a gente manda uma carta e assina, quem lê possa verificar que fui eu que escrevi, autenticar a origem, e se Nicolás assina um papel, alguém quer autenticar essa origem, tem que ir num perito calígrafo, desses que comparam a assinatura que eu fiz nesse papel, que tem no documento de identidade, tem toda uma ciência atrás disso, que para mim é impossível, mas para quem sabe disso, quem consegue, né, comparar as duas, identifica, porque não tem duas assinaturas iguais feitas em punho e letra que pela mesma pessoa. Então, eles têm que ter um certo treinamento se é realmente a mesma pessoa ou alguém que tentou copiá-la.
No âmbito digital é mais simples, isso é, complica por uma parte, mas é simplificar por outra, porque essa facilidade de identificá-las é automatizada, de certa forma. Então, a firma digital usa-se da mesma forma que a assinatura escrita, e para isso, neste caso, é para autenticar a origem de determinado documento ou conjunto de dados. Como é que se gera essa assinatura digital? Ela é gerada assim. Eu tenho o texto que eu quero assinar, o conjunto de dados que eu quero assinar. Primeiro, eu vou aplicar a função do hash. Lembram que se eu aplico o hash ao texto, o resultado é uma cadeia de extensão fixa. Eu vou pegar essa cadeia e vou criptografar com a chave privada. E eu tenho alguma coisa aí criptografada, que é o que é conhecido como assinatura digital. Se alguém quisesse validar essa assinatura, o que deveria fazer? Bom, primeiro, quando eu assino um texto, uma carta, a pessoa que eu quero que faça a validação, eu tenho que mandar duas coisas. Tenho que mandar minha assinatura para que possa conferir e validar. E tenho que mandar a carta num texto claro. Se eu mando a carta criptografada e a assinatura, não vai conseguir ler nada. Então, eu mando o texto claro, assim como está escrito, e a assinatura. Como estamos usando um criptografado assimétrico, além de mandar o texto original e a assinatura dos dados, vou ter que mandar a chave pública. Lembrem que a assinatura eu gerei com chave privada. A única que pode descriptografar essa chave, essa assinatura, é uma chave pública. Caso contrário, a chave privada só eu que conheço, porque assim ninguém assina por mim, mas a pública é que abre. Então, eu mando os dados originais, a assinatura dos dados originais e minha chave pública. Quem receber pega a chave pública e a assinatura. Se aplicar a chave pública à assinatura, vai desencriptografar a assinatura, vai obter o hash. Eu criptografei com a chave privada o hash, eu tive a assinatura, agora vou desencriptar a chave privada, a assinatura com a chave pública, então a pessoa obtém o hash. Com esse hash que ele obteve, que só eu pude gerá-lo, porque ele foi desencriptado com a chave pública e o único que conseguiu gerar esse criptografado foi quem tem a chave privada. Então, quando fiz a desencriptação da assinatura, quem conseguiu fazer isso sabe que a única pessoa que conseguiu gerar esse hash fui eu. Aí tem que ver se esse hash bate com o texto, mas ele tem o texto original, porque eu também mandei. Então, ele vai pegar o texto, guarda o hash que obteve, pega o texto e aplica a mesma função de hash ao texto original. Vai fazer a mesma coisa que eu fiz antes de assiná-lo. Vai obter o hash do texto original. Compara com aquilo que obteve antes de quando desencriptografou a assinatura. E aí, se eles baterem os hashes, então está certo. Se eles não baterem, alguma coisa aconteceu. Ou o texto mudou, a assinatura não é certa. E alguém fez de conta que era eu e assinou por mim, e não é correto. Então, tudo está baseado em que ninguém conheça a minha chave privada e que todos possam conhecer minha chave pública. Certo? Alguma pergunta até agora? Alguma dúvida? Estourou tudo? Carlos, já foi todo mundo almoçar? Não consigo ouvir. Eu estava no mudo, desculpe. Temos duas perguntas. Você quer que façamos agora? Sim, temos que afibilar o cinto de segurança. Não vou te culpar, que a parte dos hashes é realmente densa. Sim, é densa. Então, tem a primeira pergunta de Daniel Steven Contreras Ruiz. Ele fala, boa tarde, somos um ISP e fazemos NAT com nossos blocos ISP, configuramos um DNS como mestre escravo, name servers PTRs e MX e outros registros mais, mas estamos tendo inconvenientes com algumas PBLs, pois bloqueiam alguns de nossos IPs por não falar todos. O que deveríamos rever? PBL, não sei se é public list ou alguma coisa assim, não sei, isso pode acontecer, não está ligado diretamente... Não necessariamente estar ligado a DNS Sec, talvez podemos deixar isso para a sobremesa? Sim. Sim, porque certo.
porque eu tenho comentários sobre essa. Eu acho que é possível que tenha esté ligado ao NAT. Aí você tem consultas que vêm do... Os servidores do mundo têm um monte de consultas vindo da LACNIC-EP e tudo que está por trás do NAT. É possível que esteja fazendo coisas que não devem, bloqueiam o ISP, mas vamos deixar lá para a sobremesa. Sim, aqui tem outras coisas. Daniel, não esqueça, porque tem coisas que não estão ligadas ao DNS. Está mais ligado com o reverso. Com DNS, sim, mas com reversos, com os outros, as portas e outras coisas. Então, sim, sem retorno. Tem outras perguntas. Que materiais recomendam para continuar a aprofundar com DNSSEC? Jonathan, eu não deveria recomendar nossos próprios tutoriais, que tem vários gravados e pendurados no site. Aí temos a recomendação grande, é se você quiser procurar mais, pode pesquisar nos RFCs, vai às normas sobre DNSSEC, vão ler as normas. Se isso aqui foi difícil de acompanhar, tenham paciência com as normas, mas é nos RFC mesmo. Sim, Jonathan, eu comecei, lembro com muito carinho, com muito afeto, com um PowerPoint que tinha sido feito num tutorial de DNSSEC que o pessoal do Hype tinha feito, os irmãos da Europa. Você poderá encontrá-lo online, no RIP NSC Tutorial. Está online, mas é um pouco antigo. Algumas das recomendações desse tutorial já não são apropriadas hoje, mas é um bom material para quem é principiante. São em torno de 140 slides. É uma questão complexa. Carlos, eu estava olhando uma outra pergunta do Raul MH, que ele pergunta se ambos têm que aplicar o mesmo tipo de hash. A resposta é sim. Como já vimos, quando você está fazendo hash, tanto quem gera a assinatura, no meu exemplo era eu que gerava a partir do texto original e gerava o hash e fazia a criptografia com minha chave privada. Quem vai descriptografar e comparar com o hash que ele tem, esse hash que ele faz tem que ser o mesmo que eu fiz para criptografar. A função de hash é conhecida. Como? Sim. Então, isso também é uma questão que é preciso informar. Eu fiz uma simplificação, eu não quero torná-lo mais complicado, é complicada a compreensão, mas vocês têm que ter um hash, é aplicar essa função ao texto original, que não é reversível e dá uma cadeia de caracteres de extensão fixa, que são, é como a impressão digital do texto original. Então, temos que criptografá-lo com a chave privada e depois com a chave pública pode ser descriptografado. Eu queria complementar o que o Raul falou. Não apenas o hash tem que ser o mesmo, o algoritmo de geração de chave tem que ser o mesmo. Então, não sei se vamos ter tempo suficiente para verificar isso, mas muitos dos registros de DNSSEC têm um verificador de algoritmo e vocês verão que tem algoritmo 5, 8 ou 13. Cada um desses identificadores de algoritmos identificam algumas coisas, um algoritmo de chaves e um algoritmo de hash. Por quê? Porque, de certa forma, realmente a pergunta do Raul NH é muito boa. Os dois extremos têm que concordar, senão é diferente, impossível verificar a assinatura digital. Além do hash, Raul, além de conhecer o algoritmo de hash, também é preciso conhecer o algoritmo de criptografia que usamos para criptografar. Se eu não sei o algoritmo que usaram, uso uma chave com um algoritmo diferente, vou obter qualquer coisa. Então, os algoritmos do hash, como de criptografia, vocês também têm que ser informados a todos os que quiserem validar isso. Vamos poder visualizar isso bem melhor quando a gente for fazer as assinaturas de zona. Acho que usamos o 8, mas podemos usar oitos em outros em futuras edições, e aí tem coisas interessantes para referir. Uma das questões mais interessantes do design do DNSSEC
que eu acho que é excelente o desenho do protocolo de per se, é que ele leva em conta que você pode gerar assinaturas com diferentes algoritmos ao mesmo tempo, de forma que vocês possam fazer transições, seja de chaves ou algoritmos em si. Você poderia migrar de um algoritmo para outro ao longo do tempo. Por quê? Porque você pode mostrar assinaturas feitas com algoritmos antigos e outras com algoritmos novos, e ir eliminando na medida que a antiga deixa de ser usada, que é o que a gente chama de rollovers, que são as coisas mais notáveis que podem ser feitas. Eu tenho depois. Isso é bom porque é o que possibilita que, se amanhã, que já aconteceu, como com SHA1, se o algoritmo é suficientemente fraco no mecanismo de criptografia como para passar a usar um mais seguro. Isso que Carlos falou, a possibilidade de passar de um para outro sem necessidade de ficar um tempo sem algoritmo, é uma questão chave, porque se eu, para aplicar um novo algoritmo, tenho que apagar o anterior, usar sem algoritmo, eu vou quebrar a cadeia de confiança, e aí seria uma confusão. Então, é toda uma questão bem importante. Por que é chave isso que você está falando? Porque as assinaturas digitais, os registros NCSEC são cacheados como qualquer outro registro. Então, tem situações nas quais eu necessariamente tenho que assinar mostrar as assinaturas geradas com o algoritmo anterior, porque tem informações intermediárias, como as chaves, que podem estar no cache e não refletir as novas. Então, isso tem que ir, é uma manobra relativamente complexa, onde eu vou ter que republicar, monitorar, aguardar uma série de TTLs dos registros, ou previamente diminuir o TTL, que todos peguem o TTL novo. Tem suas coisas, suas dificuldades. Tem um comentário de Damian, que se for um comentário de Ruiz, por favor, me mande por e-mail, porque já não temos muito tempo. Vou rapidamente tentar concluir a apresentação, e vai ser rapidamente, porque tem alguns slides ainda, a partir de agora, que afivelem os cintos de segurança, que ficam para quem quiser aprofundar, para olhar com mais detalhe, porque a implementação do que falamos é um pouco mais difícil de digerir, pelo menos se a gente não tiver tanto conhecimento disso, que é o que é mais normal. Todos somos ignorantes de mais de 99% das coisas, então conseguir entender isso tudo de uma vez é complicado. O que eu quero que vocês lembrem é o que faz o DNSSEC. Ele basicamente vai pegar tudo que o Carlos falou, que está nos arquivos de zona, nos autoritativos, os registros A, os endereços, tudo, endereço IPv6, associado a um nome, tudo associado a um nome, os registros MX, tudo que tem nesse banco de dados distribuído, que é o DNS. O DNSSEC vai assinar. Cada dono de cada zona vai assinar seus registros. Todas as informações que publica vai assinar. E vai dar a todos aqueles que consultarem esses registros, vai oferecer quatro coisas, principalmente. As informações, obviamente, que é o que a pessoa que faz a consulta quer, as informações. Vai dar a assinatura dessa informação, além da assinatura da informação, a chave pública, para que, como falamos, possa descriptografar a assinatura, comparar os hashes e verificar se as informações são verdadeiras ou alguém alterou na metade do caminho. E a quarta informação que ele vai dar é quais são os algoritmos que eu usei para o hash e que eu usei para criptografar, de forma que possa fazer todo o processo de validação de assinatura. A informação, a assinatura e o mecanismo para validar a assinatura. Isso é o que faz o DNSSEC e acho que é o mais importante que tem que ficar aqui. Rapidamente, avançando na apresentação, esse seria o estado do que é uma comunicação entre um servidor recursivo e um servidor autoritativo. Quando
não tem DNSSEC. Quando aparece o DNSSEC, esse é o estado da comunicação. Antes era só a parte central, onde o autoritativo encaminhava o recursivo a informação, somente a resposta com os dados que consultava, e agora o DNSSEC, o que faz, além de encaminhar os dados, vai pegar as informações originais, vai codificá-las, aplicar o hash, criptografar e obter a assinatura. Então, agora vai mandar para o servidor recursivo a assinatura e as informações, além da chave pública e os algoritmos matemáticos usados para isso tudo, para que ele possa fazer o caminho inverso e verificar a assinatura. Então, quem receber o servidor recursivo vai pegar a assinatura e a informação, vai descriptografar a assinatura, vai comparar com o hash, e se baterem, então pode validar a origem. Essas informações são as originais, as verdadeiras, todos felizes, e vou dar a informação. Então, e aí dou a resposta. Se não validar, então eu não dou a resposta ao usuário final. Aí eu falo ao usuário final, erro, não encontrei as informações, e pronto, vou descartar, não vou guardar no cache, porque é informação falsa, porque não foi validado pelo DNSSEC. Para isso, o DNSSEC acrescenta alguns registros adicionais, principalmente esses três. Um que é denominado o DNS Key, que é o registro que armazena as chaves públicas, as chaves que eu tenho que informar a todos para que possam validar a assinatura. Esse é o DNS Key. O RRSIG é a assinatura digital dos recursos. Tem a informação, a assinatura e a chave pública. A assinatura dessa informação é o que é guardado no RRSIG. A chave pública é guardada no DNS Key. Vou pular toda a explicação de como funciona. Eu ia falar, Nico, porque estamos atrasados. Vou pular isso tudo. Só deixa eu encerrar esta ideia e já vamos encerrar. A única coisa que resta comentar é que vocês entendam o que é esse registro de DS. E esse é o antigo problema de quem faz a auditoria do auditor. Quem valida? Eu assinei um texto e quem recebe valida e sabe que fui eu quem assinou. Agora, tem um problema aqui com isso tudo. Uma coisa é que vocês me conheçam, vejam que eu assino o texto e sabem, porque conhecem minha assinatura, que é o que acontece no documento de identidade nacional, ele tem minha assinatura. Então, qualquer um pode verificar contra esse documento, porque a organização do país encarregada de emitir os documentos de identidade verifica que essa foi minha assinatura quando criou meu documento de identidade. Mas aqui não existe isso, porque esse é tudo neste mundo virtual. Então, tem o problema que temos aqui, que não tínhamos com o documento de identidade, é quem vai certificar que essa assinatura realmente é minha. Entendem o que eu estou falando? Então, tem que ter alguém que fala que minha assinatura é realmente minha. No mundo escrito, é simples conferir olhando a identidade, a carteira de identidade. Agora, assim, nesse registro tem zonas pais, zonas filhos, assim por diante. Quando se faz uma delegação de zona, nós falamos que o dono dessa zona vai assinar todos os seus recursos, publicar a chave pública e assim por diante. O que ele vai fazer? Ele vai gerar um novo registro que é conhecido como DS. O registro DS não é mais do que o hash da assinatura. Eu tinha um monte de informações, assinei, isso eu guardo no DS Key. Agora, DNS Key. Além disso, vou publicar a todos, eu vou aplicar um hash a essa assinatura digital e informar a meu pai, a zona que me delegou a possibilidade. Ele vai registrar isso de forma a poder garantir que eu sou quem deve ser. E assim sucessivamente a cada pai.
E assim é que acontece no DNS. Então, o que acontece com a raiz? E aí é quando o panda passa a ser um macaco. Então, quando chega na zona raiz, quem valida que a assinatura da raiz é quem deve ser e não foi alterada? É para isso eu gosto de fazer a referência ao Senhor dos Anéis, né? Um anel para regulá-los todos. Fora a diversão que isso pode gerar para quem ama o Senhor dos Anéis ou o Lorde dos Anéis, o mecanismo que existe para certificar que a assinatura da raiz manteve sua integridade e é a correta é o que se chama o mecanismo de assinatura da raiz, que são essas cerimônias de assinatura da raiz que deixamos para um outro capítulo. Quero que entenda que cada pai assina cada zona filha, e isso é uma zona de confiança que termina na raiz e tem um mecanismo estabelecido desde 2010, que está em funcionamento, que de alguma forma garante a firma da raiz. Nicolás, temos que sair daqui. Sim. Bom, com isso encerramos a primeira parte. Tem um monte de perguntas que não vamos responder agora, que vão ficar em aberto, porque algumas são muito boas. Muito bem. Vamos para o laboratório? Eu acho que rapidamente, Carlos, podemos tentar o seguinte. Eu vi as perguntas. Enquanto as pessoas vão voltando, talvez a gente possa ir respondendo algumas das perguntas. Eu começo com uma, depois você pega a seguinte. Acha bom? Sim, ótimo. Tem uma aqui que diz assim. Maximiliano Colus, ela é curtinha, ele diz assim, como se sabe se a chave pública que o servidor manda é a verdadeira? É aquela para para decifrar a assinatura, né? Bom, você sabe porque é aquela que se assina, se coloca no registro e depois vai para o pai. Então, é a que certifica a validade. Então, isso vai até a raiz e quando chega na certificação da raiz, já vimos que usamos todo esse protocolo e o processo estabelecido para a assinatura da raiz. Então, essa seria a forma de verificar que a chave pública é verdadeira, é a real e não está falsificada. Como o Carlos tem uma ligação, eu vou ler outra pergunta daqui, vou respondendo. Esta pergunta já foi respondida. Que impacto de rendimento tem a utilização de DNS normal em comparação com DNSSEC? Ernesto Daniel pergunta isso. Qual o impacto do rendimento no rendimento que tem o DNSSEC? Validar o DNSSEC ou... Bom, vamos tentar ser claros. O impacto sobre um servidor DNS vai depender do tipo de servidor DNS que eu tiver e de muitos fatores da carga do servidor. Há uma série de fatores que podem influenciar. Estamos falando de um resolver, de um recursivo, que não é autoritativo de nenhuma zona, porque não tem essa função, tem a função de ser como recursivo, ou seja, receber as consultas dos clientes, encontrar as respostas e devolver aos clientes. Esse seria o recursivo. Se eu tenho um recursivo sem DNSSEC, ou seja, que não valida DNSSEC, e começo a validar DNSSEC, obviamente vou carregar o servidor, porque deve começar a fazer também a criptografia para poder validar as assinaturas dos recursos que iam chegando e não eram validados. Agora chegam e ele precisa validar porque tem essa atividade. Então, é preciso levar em conta isso. Mas hoje em dia, se estamos falando de servidores mais ou menos modernos, digamos, a carga é muito menor a que pudéssemos esperar ter ou acreditar que fosse realmente, né? Ou seja, o aumento da carga não seria tal. Há servidores para fazer criptografia que carregam os processadores centrais, ou seja, para facilitar essa tarefa. Então, a minha sugestão seria... Claro, a validação é algo que todos deveríamos fazer, isso não se discute,
Acho que temos que começar. Todos aqueles que operam servidores recursivos deveriam validar DNSSEC. Mas, como tudo, né, em operações, não é questão de deixar, colocá-lo e deixá-lo em funcionamento. Temos que continuar fazendo monitoramento para ver como aumenta a carga, como funciona, e se acontece e começa a consumir muitos recursos, bom, posso fazer algumas modificações para ampliar o hardware, se for o caso, ou se tem uma topologia mais interessante, como uma granja de servidores, não tenho um só servidor, mas vários recursivos, aumentando a quantidade de recursivos e medindo a carga, eu vou baixar a carga e diminuir o impacto. Há um impacto pela criptografia, mas não é tão grande como às vezes a gente pode pensar. No caso dos servidores autoritativos, acho que o impacto maior sobre a operação e não sobre o servidor. As informações, quando nós temos que assinar todos os recursos que tem na zona, estão armazenados aí, colocar no arquivo da zona. Então, a informação está no próprio arquivo da zona. Isso pode ser feito nesse servidor, em outro servidor e carregá-lo aí. A gente não está permanentemente fazendo essas operações, ou seja, o servidor recursivo não está permanentemente fazendo operações. Então, não é uma carga importante, sim, em termos de operação, de operações, porque é preciso assinar, mas não é, a carga não é sobre o equipamento, mas sim sobre as pessoas que administram esse equipamento. Não sei, Carlos, se você quer pegar alguma agora. A de Johnny Alexander. Você respondeu se as assinaturas vencem, o que, que acontece? O fenômeno do vencimento das assinaturas é a mesma coisa, digamos, que o fenômeno das assinaturas que não são válidas. Lembre quando eu falei sobre as respostas, ou seja, sobre os status? Os status são sobre as respostas. Vocês perguntam um recursivo que valide por um nome, que valide um nome, e em algum lugar da cadeia de recursão aparece uma assinatura inválida ou vencida, o comportamento será o mesmo. A resposta que vão obter é um fail, uma falha, um servidor falhado. Quando vocês então vão obter o que vocês vão obter, na verdade não vão obter uma resposta, então, ou uma resposta de erro. A resposta do DNS, há um comportamento que é interessante observar. Há determinadas respostas que são vazias, que são cacheadas. É algo estranho dizer, mas se vocês fazem uma consulta, se vocês consultam um nome que não existe, vocês vão ter esse tipo de resposta. Um NX domain. Isso é cacheado. E justamente por outro lado, criaram um nome, quando chegarem a ver o cachê, não vão ter a resposta, porque o recursivo já tem isso cacheado também. Já o failed é uma resposta negativa, ou uma, não resposta, uma resposta de erro, indicação de erro. Qual é a próxima pergunta? Acho que pronto, já terminamos com as perguntas. Você está muteado, está com o microfone apagado. Desculpe. Vamos ter que... Acho que temos 150 pessoas conectadas aqui. Vamos fazer as coisas direito. Enquanto o Nico vai armando o seu cenário, o que ele diz, realmente vocês vão ver que o que ele fez é fantástico. Espero que alguns de vocês possam realmente aproveitar isso. E eu também espero. Como tudo, o efeito demo pode ser colocar aqui desafios, né, na hora de demonstrar. Bom, alguns comentários. Primeiro, a dinâmica será a seguinte. O Carlos já lhes disse... Já tinha enviado pelo grupo Discord, que está alocado para este tutorial,
algumas ferramentas que vocês podiam baixar e instalar localmente. Basicamente, era uma série de scripts. Estão muito bons e resolvem um grande problema que significa instalar tudo isso, configurar tudo manualmente, só para ter o laboratório pronto. O Carlos, com isso, então, simplificou muitíssimo essa tarefa. Com a via dessas ferramentas. Talvez vocês já tenham baixado essas ferramentas, estejam com as máquinas aí no seu computador, estejam rodando essa infraestrutura. E, Carlos, me corrige se eu me engano, vocês vão ter um servidor recursivo, outro autoritativo, e vão poder configurar tanto um como o outro, assinar as autorizações. Tudo isso vocês vão poder fazer nesta plataforma. Aqueles que estiverem funcionando, já tiverem tudo isso funcionando para começar a trabalhar no laboratório, podem seguir os passos de configuração e vamos trabalhando juntos nessa plataforma. Por outro lado, tem outra plataforma preparada para hoje, que está na nuvem. Aqueles de vocês que não tenham podido instalar essas ferramentas ou não tenham o equipamento potente, suficientemente potente para fazer rodar o VirtualBox, por exemplo, o que vocês podem fazer é... Nós vamos dizer como vocês podem, digamos que, alocar-se um grupo, vamos chamar assim, que é uma série de dispositivos virtuais. Estão dentro de uma máquina virtual, mas não interessa. São diferentes PCs, digamos, rodando Ubuntu, Linux, e cada grupo ou cada pessoa que reservar um grupo terá alocado basicamente um cliente, uma máquina que vai usar para fazer consultas como se fosse um cliente, dois servidores recursivos, dois servidores autoritativos públicos, um autoritativo com SOA, público com SOA, e muitas outras coisas que vocês não vão usar, mas vão estar rodando por trás para que isso tudo possa funcionar na rede que conecta tudo isso. Então, antes de começar, aqueles que quiserem que lhes sejam alocados esses grupos, essas máquinas na plataforma virtual, vamos ver isso, como fazer isso agora. Bom, em primeiro lugar, sejam carinhosos com a plataforma, tratem dela com cuidado, porque, embora nós tenhamos testado essa plataforma bastante, não é tão fácil assim testá-la. E como somos muitos engenheiros por aqui, e pessoas muito curiosas, entre elas eu me incluo, mas só pelo fato de querer saber se funciona, a gente às vezes faz coisas que não devem. Então, o que nós pedimos é que as máquinas que serão alocadas a vocês, vocês vão acessar como root, essas máquinas vão poder fazer qualquer coisa. Então, vamos pedir que não façam algumas coisas. Podem ser feitas, sim. Eu posso garantir que vocês vão poder fazer, mas pedimos que não façam, ou seja, não usam a funcionalidade de apt-get nem apt-install, porque vocês vão gerar tráfego. São muitas máquinas, muitos containers, e durante o tutorial, pelo menos, tentei não fazer isso para não complicar a demonstração aqui que eu farei. Tudo que não está instalado não é necessário. Então, por favor, tenham pena da gente e da plataforma, e cuidem e tratem com carinho, para que vocês possam usá-la e ver realmente aquilo que a gente quer mostrar. Aqueles que queiram depois continuar usando, continuar experimentando a plataforma, vai ficar até amanhã. Vocês podem fazer hoje, podem fazer amanhã. Aqueles que tiverem mais experiência, podem fazer junto conosco. Aqueles que não, podem fazer o tutorial primeiro e depois do café, de comer um sanduíche, vocês simplesmente repetem as instruções do laboratório e podem brincar com isso até amanhã. Então, o que falta dizer é que temos que passar aqui os acessos, a letra, a prática, e algo que não é tão uma boa notícia. Vejo que são 150 conectados e só temos lugar para 50 pessoas. Então, quando chegamos aos 50,
já não vão poder mais reservar grupos, eu tenho que avisar. Mas não é um problema, acho que vários de vocês já fizeram o download da plataforma que o Carlos publicou no Discord. E sempre podemos organizar um laboratório bem específico em qualquer outro momento para dar oportunidade para que muitos mais possam também participar e aprender. Eu vou colocar no bate-papo, enquanto você vai começando a sua demonstração, vou colocar o link a um repositório que vocês vão ter aqui. Vocês vão receber duas letras do laboratório que tem dois usos diferentes. Essa que é que está mostrando o Nicolás é a atividade que nós vamos fazer agora online. E vocês vão ter outra letra para aqueles que quiserem rodar isso localmente na sua própria máquina e que já instalaram duas peças de software, que é o VirtualBox e o Vigrant. Vocês vão poder rodar na sua própria máquina sem ter que fazer nada online, muito menos no ritmo que quiserem. Cada um pode escolher aquele que mais gostar. Vocês vão ter que clonar o repositório. Se forem fazer online, não precisam clonar nada, porque vocês podem ler na tela do Nico ou do navegador de vocês. Eu vou prestar atenção. Carlos, eu sugiro, como primeiro passo, para todos os que querem acompanhar isso e praticar, acessem o link que o Carlos mandou e deixem isso aberto numa aba do navegador, para poder ir acompanhando. Eu não sei se você mandou os dois links. Mandou o link, aí estão os dois, sim. Os dois estão dois arquivos, então, o que diz Lab Icon é o que vai fazer, vamos fazer online, e o outro para que vai ser rodado localmente, o autoritativo recursivo. Bom, eu sugiro que abram os dois e para que possam, então, acompanhar a prática sem ter que ficar olhando o tempo todo para a tela que vamos compartilhar pelo Zoom. Primeira coisa que eu vou fazer agora, aqui vamos ter que passar ao plano Z, mais ou menos, se alguma coisa acontecer errado. Bom, eu vou procurar aqui, vou colar um link, vocês vão poder acessar, este é um formulário do Google, no qual vocês podem colocar seu nome, seu e-mail, o nome precisa, o e-mail não é obrigatório. Mas quando vocês completarem, preencherem esse formulário, é uma vez só, enviam uma vez só esse formulário com seu nome, isso automaticamente vai atribuindo a vocês um grupo. Depois eu passo a vocês o link para que vocês vejam que grupo vai ser alocado a vocês. Esse será o grupo que vocês vão usar durante todo o resto do laboratório. Você colocou o link, Nico? Ah, agora apareceu. Esse é o formulário. Eu vou copiar e vou colocar aqui também, em Discord também, para que outras pessoas tenham acesso. Preencham uma só vez e depois de preenchê-lo, acessem este outro site, esta outra URL que acaba de aparecer no bate-papo, para ver o grupo que foi alocado a vocês. Vou mostrar aqui na tela, quando vocês acessarem a segunda URL que eu coloquei aí no bate-papo, vai aparecer isto, uma planilha do Google compartilhada. Então, vocês vão ver o nome das pessoas que já completaram o formulário. Por exemplo, eu tenho atribuído o grupo 1, o Carlos tem o grupo 2, que foi alocado para ele, o Rodrigo tem o 3, o José Ramírez tem o 4, o Juan Pablo tem o 5, e assim por diante. Então, sugiro que coloquem nome e sobrenome, porque pode haver mais de um com o mesmo nome. Bom, já apareceu outro Carlos. Simplesmente para saber qual o grupo que está alocado a vocês. No meu caso, eu tenho o grupo 1. Então, eu tenho que lembrar que o grupo 1 é o meu e só vou acessar os recursos desse grupo. Uma das coisas que devemos verificar aqui, como não há inscrição, nós não podemos enviar as chaves
particularmente a cada um. O que eu vou fazer é passar as chaves de todos para todos e pedimos que acessem só o grupo de vocês para não estarmos nos atropelando no trabalho e configurando duas pessoas configurando a mesma máquina. Se alguém quiser testar isso e colocar isso em prática, bom, depois pode mandar uma mensagem para o Carlos ou para mim, nós podemos, então, levantar um outro laboratório separado para que vocês, na sua casa, com tranquilidade, possam ir provando, experimentando. Carlos, não sei se você quer fazer algum comentário enquanto vão se registrando e obtendo as máquinas. Não, só isso. Queria reiterar o pedido de Nico para ter um pouco de paciência, porque é a primeira vez que fazemos, então isso tem sua complexidade. Não fiquem estressados se não conseguirem fazer tudo. Lembrem que vocês têm um tempinho mais até amanhã para continuar os aulas. Vocês poderão fazer coisas localmente no seu laptop. E, bom, um pouco de paciência e vamos curti-lo, que pode ser muito divertido. Eu vejo que ficou estanco na quantidade de pessoas registradas. Tem só 10, temos um máximo de 50 e tem 150 pessoas participando. Então, não fiquem acanhados. Enquanto houver espaço, tentem participar. Nós vamos orientá-los. E assim, o laboratório fica online até amanhã. Então, se vocês quiserem participar do grupo, sem problema. O que tem de bom disso é que são configurações reais. Certamente os nomes de zona não, mas serão úteis e vão ficar como templates para usar depois. De fato, o que vamos fazer é uma configuração sobre um servidor real de DNS. Essa plataforma não vai criar uma raiz falsa. Estamos no sistema de domínio público de nomes. O laboratório tem um nome atribuído que vamos informar. Vocês vão criar servidores autoritativos por baixo desse domínio. E esses servidores, até o servidor público do laboratório, vão ser acessíveis de qualquer lugar. E daí em diante, não, porque o laboratório tem endereçamento privado. Então, quando um recursivo público começa a fazer as consultas e chega na parte privada, não poderá resolver. Mas vocês de dentro do laboratório poderão resolvê-lo e farão consultas ao sistema de DNS real. Essa é outra das coisas interessantes de fazê-lo na nuvem e não num ambiente simulado, com a plataforma que o Carlos repassou, a raiz do sistema, e são todos simulados. Certo, Carlos? Sim, está certo, muito certo. Bom, chegamos até Townhauser, grande Townhauser, amigo da vida toda. Bom, quem quiser pode se cadastrar, tem ainda umas 40 máquinas disponíveis, 40 grupos disponíveis. Então, reitero que, mesmo que seja só por curiosidade, cadastrem uma máquina. E também é útil para nós, para ver a plataforma, para avaliar a plataforma. Então, lembrem qual é o grupo que vocês têm. Depois que tiverem, eu vou lhes mandar aqui para que possam fazer o download. Aqui vocês têm os arquivos com a chave dos servidores e dos clientes. Como disse, com grande poder vem grande responsabilidade. Então, pedimos que tenham carinho e respeito aos grupos que vocês não têm atribuídos. Então, não precisam acessar as máquinas de outros, podem entrar com suas próprias máquinas.
Vocês vão fazer o download de dois arquivos, estão separados por vírgulas. Está a lista dos servidores, com uma vírgula para acessar o servidor, a lista dos clientes e a chave para acessar os clientes. Se verificarem, verão que os nomes estão atribuídos a cada grupo, cliente, grupo, cliente, grupo, cliente, e assim os servidores também têm um atribuído a cada grupo. Todos os servidores do mesmo grupo têm a mesma chave. Vocês, mesmo que sejam listados, todas as chaves para o mesmo grupo são todas as mesmas. Então, só resta agora assinalar a URL do laboratório para que vocês possam acessar as máquinas. Para acessar as máquinas, vamos usar uma espécie de SSH ou HTTPS. Parece uma coisa escandalosa, mas é um servidor que chama Shell in a Box, que o que faz é de dar Shell in a Box, desculpe, que vai dar uma janela Shell que vai dar acesso a uma página HTTPS. E isso é um site usando o protocolo HTTPS. Esse é o domínio que tem atribuído o laboratório, lacnic35.te-labs.training, vocês entram aí, deveria aparecer isso que estão mostrando na tela. Isso que vocês visualizam são todos os dispositivos acessíveis. Eu que tenho atribuído o grupo 1, eu tenho todos estes dispositivos que estou destacando na tela, vocês visualizam o que eu destaquei? Perfeitamente, sim. Então, esses são os dispositivos para o grupo 1 e assim por diante, no grupo 2, grupo 3 e assim por diante. Cada um vai ter um cliente, tem o nome CLI, dois servidores autoritativos, NS1 e NS2, dois servidores recursivos que não vão ser públicos, vão ser configurados para que sejam acessíveis somente para os clientes, e um SOA, que vai ser o autoritativo oculto, onde vão gerar uma zona, assiná-la, e estes NS1 e NS2, que são os autoritativos públicos, vamos colocá-los como secundários, usando o protocolo IXFR, de protocolo de transferência de zona, para que se transfiram para a zona do primário, e são eles que vão responder às consultas autoritativas que cheguem ao meu domínio, à minha zona. Para acessá-lo, temos duas formas. Uma é clicar no link e aí abre uma etiqueta nova. O que eu sugiro não é fazer clique, é copiar e colar. Copiar o URL do equipamento que querem acessar e colar numa nova janela do navegador. E aí, automaticamente, eles vão pedir que respondam que sim, se é a primeira vez que vocês fazem o acesso pela questão da chave, e aí eles pedem a chave de sysadmin que vocês têm nos arquivos que separamos por vírgulas que fizeram um download. Eu vou procurar a do cliente do grupo 1, que é a que eu preciso, e vou procurar o arquivo de vírgulas com o password clientes, e vou copiar a chave, que é o que tem depois da vírgula, e colar aí. Se vocês estão usando o navegador, podem copiar e aqui para colar, botão direito, paste from browser, e ok. Aí vocês colocam enter, e já estamos no equipamento com o usuário sem privilégios, e vou mudar assim tudo isso que estamos fazendo aqui. Bom, o cliente não precisa mudar para o usuário. Não precisa fazer consultas de DNS, então deixo assim. Agora vou deixar assim no meu servidor, vou acessar meu servidor SOA. Desculpa, vou acessar meu Resolver 1. Que é o primeiro que vamos configurar, eu vou copiar a URL, colo numa outra janela, assim já deixo todos os equipamentos abertos, os que vou usar para poder mudar de um para outro, isso não vamos fechar, então se vocês mudarem de janela, isso vai se manter ativo.
Vou copiar a senha. Pronto. E aqui sim, vou mandar para a root. A chave para a root é a mesma chave que a chave de acesso. Agora eu sou usuário root. Vocês têm algum comentário até aqui, Carlos? Ou então já vamos seguindo o que está sinalado para a prática. Então, vou mostrando aqui a parte o roteiro. Aqui primeiro temos a topologia do laboratório. Isso é o que cada um dos grupos tem. Quando vocês receberam isso, o laboratório tem uma espécie de backbone. Eu esqueci de escrever. Aqui está a internet, do lado da esquerda, o resto da internet, depois a cruz. E cada grupo tem um router que está conectado ao backbone. E esse router, ele, além de estar conectado ao backbone, está conectado a três redes. A LAN, que é a que vamos usar onde está nosso cliente, uma rede INT, que é interna, uma rede de servidores protegidos, onde vamos colocar todos os servidores que não queremos que sejam públicos, como servidor autoritativo oculto, que não vai ser público, e os recursivos. Os servidores recursivos ficarão abertos só para nossos clientes e não para o resto do mundo, por isso estão nessa rede INT, uma terceira rede DMZ, que são os servidores públicos autoritativos, que por padrão, por definição, todos os servidores autoritativos são públicos, caso contrário, não vão cumprir com a funcionalidade. Só para que saibam como foram feitas as conexões das máquinas virtuais às quais vocês estão acessando. Eu que tenho o grupo 1, por exemplo, o X é o número de grupo, então minha LAN vai ser 100.1.0.26, vai ser 100.100.164.26 e assim por diante. E todo o prefixo que tem atribuído ao meu grupo é 100.100.10.24, é o prefixo que abrange todas as minhas redes. Isto que vocês visualizam aqui é a tabela de atribuição de endereços IPs para cada dispositivo, é uma visão mais amigável que isso aqui. Então, meu cliente tem o 100.100.1, porque meu grupo é 1, 2. O meu servidor, meus servidores autoritativos têm 130 e 131, 1.130, 1.131. Os recursivos têm 100.100.1.67 e 1.68. Essas podem esquecer, porque nesta prática não vamos acessar o router. E o SOA, que é autoritativo oculto, que vamos configurar para tudo que é a zona e a assinatura da zona. No meu caso, tem a 100.100.1.66. Vamos precisar dessas informações para fazermos as consultas e configurar os diferentes servidores. Então, aqui está explicado qual é o tipo de cada tipo de servidor. Desculpa. Sem mais, vamos fazer a configuração de nosso primeiro candidato para configurar. A primeira coisa que vamos configurar é um servidor recursivo baseado em Bind, que roda o software de servidor de DNS Bind. Vocês sabem que Bind pode ser tanto para servidor recursivo quanto autoritativo. Nós vamos configurar como servidor recursivo neste caso. Aqui eu vejo no Q&A uma pergunta que alguém não, a contrassenha não está sendo aceita. Certamente está ligado com a forma como você está copiando e colando. É só copiar a senha, como vocês copiariam normalmente, com Ctrl C ou com o comando C, se for uma Mac. Copiá-lo separado do arquivo, separado por vírgulas, e a melhor forma de acessar o equipamento. Aqui eu vou acessar o Resolve 2, só para mostrar isso mais uma vez. Não façam um clique, selecionem o endereço, copiem a URL, copiei, o servidor ao qual vou acessar, que é o Resolve 2, no meu caso, colo, quando me pedir, aqui eu coloco sim, e aqui para colar a contrassenha do Resolve 2 do grupo 1, eu vou copiar do arquivo de texto separado por vírgulas, botão direito, paste from browser, colar do navegador, aí eu colo a senha e aí eu dou OK e Enter.
Isso vocês fazem uma única vez e deveria entrar. E ele também não está aceitando. Vocês têm razão. É, eu colei errado, colei do grupo 2 e não é do grupo 1. Coisas que acontecem nas melhores famílias. Vou pegar a do grupo 1 e voltar a tentar. Eu estava no grupo errado, por isso não funcionava. Então, agora consegui entrar e a mesma coisa para passar para o super usuário. Agora sim, volto a colar a senha e pronto. Uma vez que acessaram aí, vou voltar para o Resolver 1, que se não conseguirem acessar, de toda forma, como vocês já têm o grupo atribuído, a gente se coloca e se comunica em privado. Carlos, tenha cuidado de que não são iguais, ou são iguais. A do cliente é uma senha e todos os servidores do mesmo grupo têm uma mesma senha. A do cliente é uma senha diferente, e por isso tem dois arquivos de senha. Carlos, o de cliente tem uma senha para o cliente e outra senha para os servidores. Cada grupo tem um único cliente, mas tem cinco servidores. Os dois resolvers, os dois autoritativos e o SOA. Continuamos, Carlos. Como já tinha a máquina reservada, quem não tiver sucesso agora pode entrar em contato depois. A gente continua ajudando para que possam praticar. Vamos para o servidor, a configuração do servidor recursivo baseado em Bind. Vamos usar o Resolver 1. Desculpe, esse é o cliente. O Resolver 1. Que já tem Bind, tem os pacotes do Bind instalados. O que temos aqui é uma máquina que, se vocês passarem para o diretório etc/bind, vocês vão ver que temos todo o Bind instalado, assim novinho de pacotes, bem novinho em folha, fazem um Bind, assim está e assim ficou. Assim começamos, que é a realidade, como quando a gente vai configurar um servidor do zero. Como usuário root, usuário com privilégios, vamos... Agora eu mudei para o diretório do Bind. Uma vez que estamos ali, vamos ver que se a gente listar os conteúdos desse diretório, aqui o conteúdo do diretório Bind, todos estes são os arquivos que tem lá dentro, especialmente estes três. Named conf options, named conf local, o named conf e o named conf default zones. São todos os arquivos de configuração, do Bind. Todos eles vêm com uma configuração que em alguns casos não é preciso alterar, mas em alguns casos sim precisamos alterar. Aqui que é um servidor Bind recursivo e nesse laboratório específico que não vamos configurar todas as opções que tem para serem configuradas, como tem questões de segurança, de ajustamentos finos do servidor, etc. Não vamos fazer porque... Tem muito mais que vocês podem configurar. A gente vai mostrar o que é mínimo para que funcione num cenário mais semelhante à realidade possível. O arquivo que a gente vai editar é o name conf options. Agora eu vou, então, no Bind. Eu gosto de usar o Nano. Se vocês gostam de usar algum outro editor que já tenham instalado, tudo bem. Caso contrário, usem Nano ou B, que já estão instalados. Eu vou usar o Nano. Esse é o arquivo que a gente vai editar, o named conf options. Então, colocamos o nome aqui. Editamos. Desculpe que tem um erro. Agora. Editamos o named conf options. Assim é como vem o arquivo no name conf options de fábrica. Então, vamos identificar o que são algumas dessas coisas, são comentários do que vamos falar.
o que vai interessar particularmente, isso que tem aqui é o diretório que vai usar o Bind para armazenar umas quantas coisas, entre outros, essa última versão de Bind. Neste diretório, ele tem skins file, que é o arquivo que contém as informações sobre os endereços IP dos servidores raiz, que todos os servidores raiz sempre começam por perguntar a um dos servidores raiz. Vocês lembram quando eu falei que a raiz de que todos sabemos onde está? Ninguém pergunta como sabemos onde está. Essa é a resposta. É uma distribuição, informação que se distribui fora de banda. Vem instalado num arquivo de pistas que vem instalado no próprio software de nome. Isso mesmo. E, além disso, no Bind, e na maioria dos casos, em todos os servidores, de fato, de DNS, nas versões mais novas, mais recentes, eles mantêm isso atualizado, porque pode mudar o endereço de IP do servidor raiz, pode mudar. E os servidores de DNS, o que eles fazem é verificá-lo e mantê-lo atualizado de forma automática. Também é possível atualizá-lo de forma manual, mas não vamos fazer isso agora. Aqui temos outras duas opções interessantes para comentar. Isto da validation, o que vai fazer é controlar tudo aquilo que tem a ver com DNSSEC validation auto, habilita a validação do DNSSEC pelo recursivo. Eu deixo isso instalado, como vem no Bind, nas últimas versões, a que eu tenho instalada aqui, a última estável, já vem por padrão válida, válida DNSSEC. Eu não tenho que ligar a validação do DNSSEC, ele valida diretamente. E como está no modo automático, ele vai manter de forma automática as informações correspondentes à âncora de confiança da assinatura da raiz. Eu disse que havia uma cerimônia de assinatura da raiz e que a origem através da qual se estabelece toda a cadeia de confiança ou dos sucessivos registros DS, essa origem, essa assinatura da zona raiz é o que o servidor vai manter automaticamente com este comando, com esta opção. Se eu quisesse fazer manual, eu poderia fazê-lo manual, mas eu teria, se eu quero fazer manual, tenho que descarregar, baixar a assinatura e manter no servidor. E cada vez que houver um lançamento da raiz, um rollover, eu vou ter que fazer isso manualmente. Isso é importante porque se eu tenho um recursivo e se faz um rollover da assinatura, da âncora de confiança, assinatura da raiz, e eu não atualizo porque isso estava no modo manual, o meu recursivo vai ter uma informação incorreta para a zona raiz. E o que vai acontecer? Todos os registros que chegarem para mim assinados pelo DNSSEC que estiverem validados vão dar erro de validação, porque eu estou usando uma âncora de confiança que já não é a correspondente, está vencida. Então, é importante, muito importante, primeira dica para a gestão dos servidores recursivos com validação de DNSSEC, sempre manter a âncora de confiança da assinatura da raiz atualizada. Para isso, basta ter esse comando sempre, DNSSEC validation auto. Não quer dizer que vocês não têm que ir lá pegar o arquivo correspondente da âncora de confiança da zona raiz, que lida com esse comando automaticamente. Simplesmente fazer uma verificação manual para ver que tudo esteja configurado corretamente, que a âncora de confiança que vocês estão usando seja realmente confiável. Isso tudo nós temos que fazer. Mas então esse comando habilita que esse servidor possa usar tanto a versão 4 como a versão 6. Ou seja, ouça as consultas tanto de versão 4, de IPv4 como de IPv6. O que vamos acrescentar para que seja um recursivo que trabalhe da forma que queremos? Vamos entrar aqui. O que vamos acrescentar aqui são essas opções que estou destacando. Agregar, diz aí, especialmente esta opção, Listen on Port 53, vai dizer no nosso servidor recursivo que escute, que ouça a porta 53, a partir de que prefixos? A partir de que prefixos vamos escutar essa porta?
O que vai fazer isso, esse comando é fechar o servidor recursivo apenas para consultas que cheguem à porta 53 provenientes do próprio servidor, ou seja, localhost, deste prefixo barra 16 que está aí. Lembrem que eu disse que o laboratório tinha com cada grupo alocado um barra 24. Isso foi para não complicar. O que fazemos, para que vocês não tenham que se preocupar, não se preocuparem em agregar nada mais, nós abrimos a plataforma para todo o laboratório. Qualquer consulta que vier de um prefixo que não seja localhost ou desse prefixo não será aceita. Portanto, não vai haver resposta. A funcionalidade de servidor recursivo não será cumprida. Então, este não é um servidor recursivo aberto, não queremos que seja aberto, queremos que seja só para os nossos clientes, por isso especificamos com este prefixo, que é o prefixo da plataforma. Eu copio isso e vou colá-lo no nosso servidor recursivo, dar um espaço aqui para colocar tudo isso. Chico, em 5 minutos teremos um break corto. Bom, vou tentar encontrar isso aqui, colocar isso aqui. Bom, em 5 minutos temos intervalo. Queremos fazer um intervalo ou queremos ir em frente? Eu diria que coloquem no bate-papo as pessoas que queiram fazer um intervalo, porque, bom, eu digo, não façamos o intervalo. Ficamos aqui diretamente, mas damos esses 10 minutos para que possamos ajudar aqueles que estão com dificuldades para entrar, por exemplo. Ou seja, aqueles que quiserem sair durante esses 5 minutos, saem. Durante esses minutos, saem e a gente continua aqui ajudando. Bom, vamos acrescentar, então, isso, como eu dizia, na configuração. Depois vamos acrescentar a segunda opção, que é esta linha, que equivale ao protocolo IPv6. Isto é um endereço, um prefixo, ULA, gerado para este laboratório, respeitando a RFC de como são gerados os ULA. Aqui, se vocês prestarem atenção, ele é um pseudo-ULA. O que nós fizemos foi omitir uma parte do ULA para poder usar para cada grupo, mas basicamente esse é o prefixo usado por todas as plataformas, toda a plataforma do laboratório. Para IPv4, para IPv6, vamos deixar o servidor recursivo aberto apenas para os clientes do laboratório, clientes da plataforma do laboratório, não para o resto da internet. Esse é um endereço privado, é uma ULA, então não está publicado na internet. Mas vamos fazer as coisas da forma mais parecida possível a um caso real. Ok, já colamos aqui. Acrescentamos, então, essa configuração de versão 6 e, finalmente, vamos acrescentar essa outra opção. Neste caso, tem uma função similar ao anterior. Há uma diferença entre eles, mas não vamos entrar em detalhes. Esse comando diz: allow query, quem vai poder consultar, quem vai acessar a porta 53, mas a quem eu vou dar o serviço de servidor recursivo. Então, aqui colamos o localhost, todos os que fizerem a concurso por versão 4 tem o barra 16 e o versão 6, o barra 32. Aqui estaríamos incluindo tudo o que colocamos anteriormente. Então, mas a diferença é que este diz a quem eu vou prestar o serviço de recursivo. Isso coincide com os anteriores, também colo aqui. Já falta um comando apenas para configurar. Sim, simples como parece. Bom, o último comando seria o comando que habilita a recursão. Por padrão, quando estamos no bind, não temos habilitada a recursão. Quando virem consultas recursivas, saibam que o servidor tem essa função desativada. Eu tenho que ativá-la. Se eu não habilito, não ativo, não vai servir nada, porque não tem a função de recursão. Justamente eu quero que seja recursivo. Se eu quisesse que fosse autoritativo,
Bom, não vamos habilitar a recursão ao setor qualitativo, porque justamente queremos outra coisa, não queremos que seja recursivo. Com isso estaria pronta a configuração do nosso bind. Estiverem usando nano para sair, Ctrl X, Enter. Se estiverem usando, e, bom, tem os outros dois pontos, sinal de exclamação, tudo isso que vocês viram aí. Já está configurado o nosso servidor, agora vamos verificar o conjunto de utilidades que vem com o pacote Bind, que me permite o que eu vou usar agora, que é fazer uma verificação da configuração. Chefconf, no caso do Bind, ele vê se os arquivos não contêm erros. Não quer dizer que eu posso ter cometido um erro no arquivo. Sim, posso. Não, isso são duas coisas diferentes. Se eu cometi um erro semântico, coloquei uma opção válida, faltou algum parâmetro, ele vai me dizer. Mas ele não vai dizer, por exemplo, se eu coloquei o prefixo incorreto. Se eu estou filtrando, como fizemos para o nosso recursivo, que só acessem a plataforma, em vez de colocar o prefixo meu cliente, eu coloquei outro prefixo, bom, aí eu me danei. Porque a configuração, o arquivo de configuração de checkconf não vai verificar isso. Vocês vão verificar se não funciona. Vão ter que ir lá e rever tudo que colocaram. Eu coloquei Enter, não me devolveu nada. No news, good news. Se não vem nenhuma notícia, é porque não está tudo bem, não houve nenhum erro. Então, se tivermos tempo, vou fazer uma coisa. Vou usar um segundo a mais. Mas vou fazer aqui uma bestialidade. Vamos lá. Eu vou colocar aqui Nico e vou guardar e vou fazer o check conf para verificar a configuração. Aí coloca unknown option, opção desconhecida, Nico. Ele acusou o erro. Unexpected token, ou seja, não estavam esperando essa entrada. Então, é muito fácil saber qual foi o erro. Então, a gente descobre o erro, elimina o erro. Estava usando, por exemplo, escrevendo o nome de usuário em outra tela e, de repente, se enganou de tela, escreveu dentro da letra aqui. Então, apagamos isso, excluímos isso, verifico a configuração, pronto, já terminei. Agora, eu reinicio o servidor Bind para que ele aceite todas as mudanças de configuração. Como fazemos esse reinício? Bom, primeiro, controle restart e o nome do servidor que eu quero reiniciar, que seria Bind 9. Pronto. Não disse nada. Agora, vamos ver se não disse nada, porque se queixou. Vamos ver o estado do serviço. Troco o start por status. Restart para o status, eu deveria receber uma coisa como essa. Este ponto verde, quando a gente vê uma coisa verde, é muito melhor do que ver uma coisa vermelha, porque sabemos que o serviço está funcionando, as coisas estão funcionando, o serviço está ativo, eu acabo de reiniciá-lo. Aqui vem as últimas mensagens do log. Em todo caso, seja negativo ou positivo, isso pode servir para depurar algum problema, especialmente se isso aparecer em vermelho. Então, vou precisar reiniciar e ver, ter uma ideia dos problemas que podemos ter. Mas não vamos entrar em detalhes, porque aqui não há erros. Simplesmente está nos avisando das coisas que está fazendo, está dizendo que está gerenciando a zona raiz, as chaves, está a chave de confiança, está tudo funcionando. Bom. Tudo isso, ele faz recursão, a recursão funciona? Isto funciona? Para mostrar o que vamos fazer, para testar isso, vamos como no caso da vida real, vamos ao nosso cliente. Eu já tinha aberto a tela do cliente. Antes disso, eu devo ir ao meu recursivo para fazer a consulta. Então, a IPADR, a DDR, mostra todas as interfaces, particularmente esta meu servidor recursivo, e este é o endereço IP que meu servidor recursivo tem. Aqui está aqui, também está no manual, os endereços, meu servidor recursivo é 100.100.1.67.
copio esse endereço, vou ao cliente e vamos fazer um IG. Oi, perdão. Um DIG, vamos fazer um DIG, especificamos esse DIG. Se vocês virem neste caso, no resolve.com, nesse arquivo, se eu não digo qual é o que eu quero usar, fica sem saber, por exemplo, neste caso, byte 9, mas eu vou usar o meu, o que eu acabo de configurar, o que termina em 67. Então, aqui podemos fazer qualquer consulta, perguntar qualquer coisa. O que podemos perguntar? Se não funciona, nossa, estamos perdidos. Comece por alguma coisa fácil, por exemplo, ICANN.org. Ui, olha só, funcionou. Muito bom. O que eu fiz? Eu fiz uma consulta, não especifiquei o tipo de registro. A consulta, então, é pelo registro A, IPv4, associada a um determinado domínio. Consultei pelo domínio ICANN.org e me devolveu o endereço de IPv4, 192, etc., associado a ICANN.org. Se eu peço versão 6, ou seja, 4A, deveria, de fato, na sessão de resposta, devolver a IPv6 associada, o endereço IPv6 associado a ICANN.org. Aqui temos coisas interessantes. Carlos, vamos lá. Vamos ver isto. Os flags do header, do cabeçalho. Vamos lá. O que indica que esse domínio está validado, foi autenticado, está usando DNSSEC, como temos DNSSEC e o nosso servidor valida o DNSSEC, e a zona está assinada com DNSSEC. Esse servidor, que acabamos de configurar no Resolve, vai validar isso. Esta é a indicação de que está validando. Está validando o DNSSEC. E o fato de que eu obtenha uma resposta significa que a validação foi positiva. Se eu consulto alguma coisa que tem um erro, faço uma consulta com um erro na assinatura ou dados incorretos, algo que não seja corretamente validado, eu vou obter, logicamente, um erro. Isso nós podemos ver fazendo uma consulta. Nico, espera um instantinho. Passamos a pausa de 5 minutos, porque são excelentes pontos para esclarecer. O servidor está andando? Maximiliano, sim, agora você pode levantar, ir ao banheiro. Vamos fazer uma pausa de 5, 10 minutos, para que aqueles que não puderam entrar, tiveram problemas para entrar, comentem no bate-papo, e a gente então pode ajudar. Eu pude ajudar a Nancy, por exemplo, se alguém mais tiver problemas. Se alguém quer reservar uma máquina e começar a usar agora, pode também. Eu comento o problema que a Nancy tinha, porque talvez esteja acontecendo com outros. Se vocês clicarem no link do arquivo que o Nico colocou sobre o USB, acontece uma coisa curiosa. O que aparece é, no Chrome aparece uma janela que parece uma planilha, mas não é, é um GIF. Quando vocês tentam colar isso no tab, na aba do navegador, vocês estão tentando abrir a sessão, cola qualquer coisa e por isso não funciona. Então, o que vocês têm que fazer, e eu comento porque me surpreendeu, aconteceu a mesma coisa comigo que aconteceu com a Nancy. O que vocês devem fazer é, vou compartilhar um instante a minha tela para mostrar a vocês. Hora de compartilhar, então. Não vou poder reproduzir. A lista das chaves, vocês verão, e vocês vão ver abrir com, um botão que diz abrir com, vocês então vão ver, vai aparecer um menu suspenso, vocês têm que escolher Google Sheets. Talvez vocês possam baixar o arquivo na máquina, mas o mais fácil é entrar no navegador e abrir com Google Sheets. Então, vai abrir uma planilha, aí vocês vão, bom, a planilha, e aí colam aí. Eu tive uma experiência muito desagradável com isso. A primeira vez que eu usei em laboratório, aconteceu exatamente isso, e ninguém podia entrar, eu não sabia por quê. Eu revisei 70 vezes, e tudo nada funcionava. E era por isso que eu
fiz foi pior. Eu tinha colado numa planilha do Google, mas quando você não gera como CSV, você gera como Google Sheet e abre a partir daí. Então, o copy-paste do Google Sheet copia caracteres invisíveis, você não está vendo. Então, quando você cola, não funciona. Então, baixem isso, abram como texto, arquivo de texto, assim, simples, o CSV, copiem e colhem aí. Essa seria uma medida que não falha. Copiar de uma planilha ou de um processador de texto diferente ou qualquer sistema de processador de texto que abra isso, pode ser que vocês copiem caracteres que não apareçam na tela, mas estão aí. Isso com certeza vai dar um erro. Então, abram como texto com bloco de nota, com bloco de notas, não falha com isso. Um arquivo TXT. Muito bem. Não sei se alguém mais teve problemas para entrar. Aqueles que reservaram uma máquina. Fazia já tempo que eu não olhava isso. Alguém mais teve algum problema? Podem comentar pela... no Discord, podem comentar pelo bate-papo, podem comentar por onde vocês quiserem. Encontrei comentários muito interessantes, engraçados no Discord. Realmente, alguns engraçados. Terminaríamos aí brigando, uma luta mesmo, uma luta corporal. Bom. No meu caso, quanto menos teclas eu tiver que tocar, é melhor. Então, eu prefiro não tocar o cursor, porque eu prefiro não escrever o texto. Eu, quando estou no terminal, eu fico mais tranquilo se eu uso o Git. O problema... Mas tem um trambique aqui, tem uma armadilha. Quando você tem um termo mal configurado e você aperta a data e sai qualquer coisa, uns caracteres super estranhos. Não, então você tem que sair e começar tudo de novo. Mas se você não salvou, está perdido. Não, esse problema aparece em seguida porque as flechas indicam isso. É uma forma de mover o cursor. Sim, aí falam do BIM. As flechas funcionam. Acho que todo mundo já... BIMs ou BIDs que suportam as flechas ou setas. Mas quando você... A configuração, por exemplo, numa máquina antiga, quando há má configuração, aí realmente dá problema. Bom. Ele fez uma piadinha. O detergente da cozinha marca BIP. BIP. Com que seguiríamos, então? Eu configuro o... Continuaríamos com o quê? Lançamos algumas consultas aqui. Enquanto isso, vou abrindo meu servidor. Fazemos isso, configuramos o outro servidor recursivo, sem dar muita explicação, porque já explicamos para isto, é a mesma coisa. E vamos para a questão do autoritativo. Bom, quando você quiser, Carlos. Bom, eu não. Então, o que eu faço? Eu configuro uma zona. Configuramos, então, outro recursivo, o SOA. Vemos se esteja tudo bem, depois de configurar o SOA, e depois configuramos os dois autoritativos. Bom, são três linhas cada um. E pronto, e aí fazemos tudo o que quisermos. Lembre que depois de você configurar o SOA, eu tenho o script diabólico que vai
ter, vai inserir o SOA que você criou no servidor pai desse recorde. E quando eu rodar esse script diabólico, pode acontecer qualquer coisa, pode estourar o laboratório. Então, aí temos, acabou tudo. Vamos ver. Essa é uma das coisas que o DNSSEC desperta mais variantes e é polêmico porque ainda não está totalmente unificado. Não sei se foi resolvido ou não, mas a forma como é transformado e transmitido o CDS recorde, porque na zona PAI, porque tem que passar para uma zona que já não é a minha, escapa do meu controle. De fato, tem algumas coisas dessas, mas não estão totalmente abertamente suportadas. Tem uma questão de relacionamento entre as partes que não está totalmente resolvida. Temos alguns membros aqui da comunidade que sabem muito bem que faz parte da vida cotidiana, quem trabalha no CCTLD, o trabalho Guito Salgado, certamente, se ele está por aí, se quiser levantar a mão e fazer algum comentário, o microfone é com você. Não sei se o Gui está aqui. Eu não vejo nem os participantes. Agora coloquei. Não, o Gui não está. Mas tem Edmundo, certamente Edmundo deve ter alguma coisa para assinalar aqui. Bom, em definitivo, tem várias formas de implementá-lo e cada operador, cada administrador de uma zona, de um domínio, faz de uma forma diferente. Matias Comba pergunta no Q&A que o cliente não funcionou. Você lembrou de usar o password do cliente? Tem um arquivo que é password client, outra que é password servers. Você tem que procurar na dos clientes, a senha do cliente. Você vai encontrar uma GRP 20, vírgula, espaço e a chave, a senha. Essa é a que você tem que copiar e colar. Arquivo clientes. Que é onde está na linha do GRP 20. Vou testar aqui. Vou fazer isso rapidamente, Carlos, e depois continuamos. Vou aqui, talvez seja, mesmo que não. Aqui tem o cliente do grupo 20. Vou copiar a linha do cliente, que é o URL do cliente do grupo 20. Vou colar aqui. E aqui me pede a senha. Vou para o arquivo password cliente CSV, vou até o GRP20, copiar a senha e vamos ver se funciona. Se não funcionar, então vamos pesquisar o motivo. Aqui consegui entrar, colei a senha e entrei. Aqui passo para o root. O cliente não é necessário, mas só para você visualizar que tudo funciona certinho. Vou sair daqui. Eu acho que é uma questão de copy-paste. Abra no bloco de notas para você conseguir já sair daqui. Então, seu cliente voltou a estar à sua disposição. Pronto. Bom, podemos continuar? Continua você. Podia ter uma pergunta assim como quem é que está no banheiro, mas vai ser difícil que responda. Aqui corresponde esse 127. Esse 127 é o endereço atribuído a um dos servidores que você está consultando. 17 é seu grupo. Então, é uma coisa que está respondendo, e o grupo é 17, então aí é quando o 127 é talvez o endereço de algum dos dispositivos. Ah, VIN 117, 127. Não, o SOA, o servidor SOA,
servidor recursivo, como estávamos visualizando aqui, o servidor recursivo tem o endereço 100X, o número de grupo que você tiver atribuído, seria 17 no seu caso, 67 é o endereço IP do Resolve 1. Se você fizer em outro lugar, não sei. Pode ser que não responda de forma recursiva. Pode ser que esteja procurando endereços IP de um servidor que configuramos. O que a gente configurou é aquele que termina em 67. Continuamos, Carlos? Sim, vamos continuar. O que eu vou fazer agora? Vou fazer uma consulta pelo endereço IP associado a um nome de domínio que, de propósito, tem uma assinatura errada. Então, meu servidor que valida a DNSSEC não vai validá-lo, deveria rejeitá-lo. Certo, muito bom. Então, vou fazer uma consulta ao domínio dns-failed.org. Não, não era esse. Sim, não, não é. Só um pouquinho. Desculpe. Você lembra, Carlos, qual era? Não, desculpe, mas não lembro. Acho que é dns-sec-failer. Eu posso procurar. Vamos tentar. dns-sec-failed. Tem um que acho que é esse também. São os dois. dns-sec-fail.org. Os dois cumprem a mesma função. Vamos voltar a iniciar a tela para que fique mais limpo para todos. Faço uma consulta com esse endereço IPv4 associado a este domínio dns-sec-fail.org, que tem uma assinatura não válida, com um problema de validação. Então, meu servidor recursivo não conseguiu validá-lo. Então, vai devolver serve fail. Esse é o erro que eu vou obter quando estiver consultando um domínio que tiver dns-sec, tem uma assinatura que não é válida ou tem um erro na validação. Como eu poderia comprovar isso? Se eu pegar e colocar a opção cdflag, opção cdflag vai falar ao DIG que vai falar ao resolver que, para esse caso, não faça validação de dns-sec, que devolva o que tiver. E se vocês olharem, se eu faço a mesma consulta colocando não valide dns-sec, eu obtenho a resposta. Então, isso confirma que o problema é de validação do dns-sec. Tento fazer a consulta novamente com dns-sec, tentando validá-lo, e mais uma vez temos o serve fail. Então, aí vemos que tem um problema de validação. Então, o servidor recursivo, se ele encontra um erro de validação, ele não devolve a resposta. Bom, também podemos fazer outras consultas a outros sites. Vamos consultar, por exemplo, pelo registro associado ao DNSSEC do domínio selacnic.net. Está assinado esse, né, Carlos? Qual? Sim, está assinado. Pode ter sido terrível. Que momento seria esse? Vamos ver. Aqui o que eu fiz foi um dig para o IP associado ao domínio do LACNIC e pedi as informações de DNSSEC. Isso que temos aqui, o RRSIG, tudo isso que está aqui, que é o registro RRSIG, é a assinatura digital, que é o que estava armazenado nesses registros, deste registro aqui.
o endereço IP associado ao nome e à assinatura. Lembra que eu tinha que ter os dados, o endereço IP associado ao nome, à assinatura e também... Desculpe, tenho que ter a assinatura e também a chave pública. Isso... Eu posso consultar todos os registros que eu quiser. Então, aqui tem os registros de NSQIM, a assinatura dos registros. Então, com todas essas informações, meu servidor recursivo faz a validação, verifica, valida e me devolve os dados. Vamos continuar. Alguma pergunta? Carlos, você tem algum comentário? Tem uma pergunta de Maximiliano. Se alguém tem uma experiência do PC Hacker na Argentina, eu acho que vocês vão ter que colocar no Discord ou no bate-papo, porque nós não temos experiências. É no Maximiliano. Se alguém teve experiência com deste tipo com os servidores na Argentina. Matias, que conseguiu resolver seu problema. Sim, esses problemas são os piores. Por agora, por aí estaríamos. Era provavelmente o teclado e a cadeira. Né? Ele conseguiu resolver. Por enquanto, é isso. Então, Dario tinha colocado os nomes. Desculpe que eu não tinha visto a mensagem. Tem tantas janelas abertas. Vamos, então, configurar o outro resolver. Este vamos fazer rápido. Temos outro servidor recursivo aqui, que para torná-lo mais interessante, que seja mais semelhante a um caso real. E podemos ter mais um servidor recursivo, cada um rodando numa área diferente, que tem que fazer um upgrade. Eu tenho, então, o outro funcionando. Está num outro servidor, em outro software. Então, os problemas não são replicados, mas cada um tem seus próprios problemas, com exceção de alguns problemas gerais que podem ocorrer. Aqui temos nosso Resolve 2. Estou conectado. Temos instalado, em vez de Byte Unbound. E ele é um servidor para ser recursivo. Então, tem suas próprias características, suas vantagens e tem ferramentas adicionais que não vamos entrar em detalhes hoje, mas que o tornam mais interessantes que outros servidores para o servidor recursivo. Esta é uma eleição de bastantes, o Unbound em vez de Bind, usar o Bind para autoritativo e Unbound para o recursivo. Não vamos fazer recomendações a este respeito. Cada um tem suas questões, suas peculiaridades. Cada um tem suas preferências. Isso é como jogar futebol, mais ou menos. Sim. Então, agora o Unbound está instalado no /etc/unbound, muito original, em vez de /bind/unbound. Esse é o diretório. Aqui temos os arquivos de configuração do Unbound, especialmente o Unbound Conf. Os outros arquivos de Unbound estão neste diretório, que agora, na instalação por padrão, não vem nada. O único arquivo que vem com alguma coisa é o primeiro. Eu que testei os dois e não tenho muita preferência. No que diz respeito à configuração, vocês vão ver que Unbound vai depender da cabeça de cada um, mas para mim é mais fácil configurar Unbound do que Bind. E admito que eu não sabia nada de Unbound. Faz pouco que comecei a pesquisar como se faz isso. Tudo pode acontecer, tudo pode falhar. Para configurar Unbound, vamos editar o arquivo de configuração, que ele vem assim já de fábrica, com esse include. E vamos seguir o manual do laboratório, que para alguma coisa foi criado. Isso a gente já fez. Editamos o unbound.conf e vamos acrescentar no arquivo do Unbound, de configuração do Unbound,
Lembre que tinha só isso, vamos deixar e vamos incluir isso aqui. Vamos explicar rapidamente. Server, a opção server é preciso colocá-la, porque é o que vamos colocar dentro desse grupo server, todas as diretrizes que vamos dar ao nosso unbound. Particularmente, isso faz que o servidor ouça em qualquer interface de rede usando o protocolo de IPv4, e esse aqui faz que ele escute qualquer versão em qualquer interface com o IPv6. Ele tem uma única interface de rede, eu poderia ter colocado o nome da interface de rede, mas para não me atrapalhar, eu coloco que ouça todas elas. E esses são os mesmos controles de acesso que configuramos no bind que vamos configurar para unbound. Não queremos que seja um servidor aberto que só possa ser consultado por nossos clientes. Quem vão ser nossos clientes? Todos os endereços IPs do localhost, todos os endereços IPv4 da plataforma do laboratório, todos os endereços IPv6 da plataforma do laboratório. Então, para os que somos mais dos centros operacionais, é mais parecido uma lista de acesso que a forma do bind, talvez por isso eu goste mais deste, mas é uma deformação pessoal. Então, estes vão ser os controles de acesso para isso. Vamos escutar na porta 53 por padrão, eu coloquei aqui nos portas DNS. E isso que vocês veem aqui, na porta 53, desculpa, estes servidores recursivos, vocês vão ver isso aqui, que eu quero que eles façam consultas por UDP, por TCP, que use IPv4 e também IPv6. E vendo tudo, tudo que nós deveríamos ter nas nossas casas. Eu vou copiar essa configuração aqui, assim. Vou aqui cruzar os dedos para que o Nano não estrague nada. Ele já estragou. Enquanto você faz esse paste ou colar, que vai ser mais complicado do que parece, eu vou respondendo algumas perguntas. Dario Fernandes fala, temos que levar em conta que cada vez mais CDNs estão usando para dar resposta em seu server cache para entregar os conteúdos dependendo da IP de origem, de consulta, DNS0. Eu acho que a Unbound não tem isso habilitado por padrão. Eu não tenho certeza de se a Unbound tem isso por padrão, mas o que fala Dario é muito verdadeiro e daria para toda uma discussão, uma conferência. Tem muitos aspectos aqui, tem alguns que identificar sua rede não é bom por uma questão de privacidade, mas todos queremos ver Netflix em 4K, porque é direito humano. Então, para isso, razoavelmente, temos esses vídeos em 4K, devem estar servidos de um site próximo de nós e tem poucas outras ferramentas que têm esse zero para que o cache perceba. Então, é toda uma questão aí. Quanto à operação de DNS, temos que ir à documentação de unbound de bind, porque muda de uma versão para outra, se isso foi habilitado por padrão. Ariel Weher, ele fala em unbound, em vez de allow, pode usar allow Snoopy no access control para fazer um melhor debugging com Jig. Essa eu não sabia, essa é muito boa, Ariel. Eu usei muito mais bind do que unbound, então qualquer sugestão, e eu disse, não traga o unbound, eu falei para o Nicolás, mas ele trouxe mesmo assim. Então, eu acho que em todos esses laboratórios sempre fazemos coisas que não tem nada a ver. Eu tenho feito coisas que não são muito ligadas à realidade, como, por exemplo, colocar uma zona raiz que não é real. Então, quisemos montar para este laboratório uma topologia que fosse bem real, com servidores autoritativos ocultos, dois servidores recursivos de diferentes marcas, com diferentes software. Então, acho que é bom para podermos visualizar um cenário bem real, um cenário até avançado, porque tem muitas organizações que escolhem não manter um servidor oculto e trabalham tudo sobre os servidores públicos ou usam um único servidor recursivo, seja lá o que for. Então, era só para dar um pouco mais de sabor e também para complicar um pouco. Por que não, né?
Tive que colocar os comandos um por um. Não vai haver problema. Temos a configuração. Temos aqui o velho verificador de configurações. Usamos o checkout, unbound checkout, checkonf, perdão. Ele sim devolve uma mensagem quando não há erros. Eu também gosto disso. A gente fica sabendo. E este, se não há erros, então nós reiniciamos o unbound. Nesse caso, o serviço se chama unbound. Damos o restart ou reiniciar. E vamos ver em que estado calamitoso ficou isso. Estado, status, aparece o verde. Adoro ver esse verde. Aqui. Nenhuma coisa que deva preocupar. Há algumas observações, mas não há nada vermelho, não há nenhuma advertência, nenhum erro. Isso é fantástico. Então, o servidor deve estar funcionando, podemos fazer algumas consultas. Endereço unbound, que acabamos de configurar, no meu caso é 100.101, 100.100, grupo 68. Um é o grupo, o meu grupo, o grupo que foi atribuído, que é o número 1. Eu vou ao cliente. E vou fazer a mesma consulta que fiz anteriormente. Eu vou pedir o DNSSEC, o DNS Key do 68, momento da verdade. Vamos lá, Carlos. Pronto. Agora é sua. Passo a bola para você, Carlos. O Bind já está funcionando. Então, configuramos de zero um servidor recursivo Bind, Unbound. E, bom, temos aqui o domínio do mundo da internet. Houve outro servidor que eu não... Continua isso. Com uma zona autoritativa, com a configuração de uma zona autoritativa. Bom, eu passo a bola para você. Muito bem, obrigado. Eu encarrego você, então, de cuidar do Q&A e do bate-papo. Se você transmitir perguntas, pode me transmitir perguntas, impropérios, todas as coisas que surgem de um canal de comunicação. Não, qualquer coisa pode dizer que eu não estou. Muito bem. Vou compartilhar a minha tela. Muito bem. Vocês podem ver? Esse sou eu. Apenas um comentário, já temos que reconhecer as tradutoras, porque estamos falando qualquer coisa, usando linguagem técnica, falando a toda velocidade. Me intriga como traduzem as coisas. Estamos falando muito rápida e com linguagem puramente técnica. Então, realmente, aqui vai um reconhecimento ao trabalho da tradução, que não sei se é muito complicado. Bom, o que eu vou fazer? O que o Nico fez? Ele configurou um recursivo com validação, na verdade, dois fabricantes diferentes. Agora eu vou dar um passo para trás e vou ao servidor. Eu trabalho com o grupo 2. As máquinas se chamam grupo 2 e vou até o SOA, aquele que se chama SOA. Lembrem que todos têm um servidor que se chama SOA. É um servidor que tem uma propriedade. Ele é um autoritativo oculto, é uma arquitetura muito interessante que tem a ver com ter um servidor que é realmente o dono da verdade, é o real autoritativo, que está oculto, ou seja, ele não recebe conexões da internet, por isso está oculto. Aqueles que recebem conexões da internet também são autoritativos, mas são configurados como escravos desse recebem o tráfego da internet. Qual é a vantagem? Quando nós gerarmos as chaves, essas chaves vão ficar guardadas num disco, numa máquina que não aparece na internet. Podemos ter um firewall, podemos ter várias coisas de segurança, medidas de segurança aplicadas. Mas se alguém me perguntar, e por que eu não coloco um firewall na frente de todos os DNSs? Podemos ter uma conversinha de 6 horas, mais ou menos. Então, é melhor nem perguntar. Não me perguntem. O que eu tenho aqui? Eu tenho esse servidor, Bind, o SOA é Bind.
Eu vou configurar uma zona. O Nico inventou uma coisa muito boa, que é um esquema de nomes que lhe permite fazer um script de muita boa parte disso aqui. A minha zona vai se chamar, como meu grupo, vai ser GRP2, grupo 2, ACNI35, labs.training. Esse será o nome da zona que eu vou configurar. Então, o que é preciso fazer para configurar uma zona? Duas coisas. Primeiro, vamos voltar a uma coisa que os argentinos vão lembrar com carinho, especialmente as mulheres, que era o canal Utilíssima. Esse canal Utilíssima tinha os programas de cozinha, de culinária, que eram notáveis. Eles tinham resolvido um problema de comunicação, que é muito complicado. Como eu mostro na televisão ao vivo como fazer um bolo? E como eu faço? Primeiro eu tenho a massa, depois eu tiro um bolo que já está pronto, saio do forno exatamente pronto. Bom, já pronto. Eu vou fazer exatamente a mesma coisa aqui. Lá vão as minhas saudações para o canal Utilíssima. Bom, devo fazer duas coisas. A primeira delas é configurar os registros e são configurados num arquivo de zona. Isso eu já escrevi, porque é bem longo. E para não copiar e colá-lo aqui, bom, vocês têm isso no guia, vocês podem fazer o copy-paste se quiserem. O arquivo de zona, vou mostrar agora a vocês, inclusive porque vai aparecer com cores, vejam só. É um arquivo é bem típico de zona. Tem um registro SOA, tem dois registros NS, tem dois registros A, dois registros 4A para os NS, eu vou falar sobre isso também, e depois alguns registros que são qualquer coisa. Estão aqui como exemplo. Para todos, vocês não precisam escrever tudo isso, nem sequer guardar isso, ter isso de cor. Se vocês têm os templates, aqueles que na letra do script do laboratório, no guia do laboratório, vocês têm isso. Carlos começou numa zona numa parte chamada Assinando Zonas DNSSEC. Tudo está aí, toda essa informação está aí. É uma zona tipo, onde vocês têm que mudar o X pelo número de grupo. Se vocês tomarem isso, copiarem, colarem e trocarem o X pelo número do grupo, vão obter exatamente o que o Carlos já colou aqui. Apenas para facilitar a tarefa de vocês. Sim, eu queria parar um pouco em algumas coisas que são importantes no arquivo de zona. Aqui, esse que diz TTL, o tempo de vida, cache que tem a ver com quanto se armazena em tempo num servidor intermediário. O que vocês têm aqui, eu defini aqui 30 segundos. Esse é um TTL muito curto na internet. Para efeitos práticos no laboratório, se colocamos um tempo muito longo, vamos ficar entediados esperando que as coisas aconteçam. Por isso eu coloquei 30 segundos. Tem alguém querendo bater em você já porque você colocou TTL 30 segundos. Bom, não soa coisas curiosas. A primeira coisa é o nome da zona. Depois tem umas coisas sui generis. Isto que vem aqui, talvez ninguém use. É uma boa pergunta para o Kahoot. O nome do domínio não soa. Esse, na verdade, é um e-mail. É um e-mail do administrador da zona, mas em vez de arroba, leva um ponto, porque o arroba tem um significado neste template. Então, eu ontem copiei isso aqui, tá, e fiquei, não tinha, ontem não me veio outra coisa de imaginação que usar o example.com. Bom, poderia ser outra coisa, sim, poderia ser master, webmaster, mas ficou aí no exemplo. Faz anos, uns 4 ou 5 anos, uma pessoa me escreveu para me dizer que uma das zonas reversas do LACNIC, nós tínhamos esse detalhe errado. E ele tinha razão, era um e-mail que não existia mais e foi uma surpresa para nós. Bom, saudações para esse amigo do RIPE. O número de série, isso é importante, o número de série tem a ver com as diferentes revisões da zona e é o que os escravos vão observar para transferir para a zona. Os escravos ou secundários
vão prestar atenção no número de série. Se virem que, ao comparar com a sua cópia, o número de série muda, eles vão mudar. Se houve um aumento, eles têm que mudar. Depois vem os timers, esse que diz aqui o cachê negativo. Lembrem quando eu falei sobre tudo que se cacheava? Esse é o TTL do ZNX Domain, os NX que se cacheavam. O que, que se especifica aqui e não no TTL, vocês devem estar se perguntando? Porque nos NX Domains não há registros. Não há registro aonde mandar informações. Então, nós temos que dar por outra via. Isto abre uma porta para a forma de assinar os NX Domain. Espero que tenhamos tempo para terminar, porque realmente é importante. Comentários. Bom, este tempo, que é 86.400, vamos aproveitar essa oportunidade, vamos colocar 30 também, já que mudamos os... Não vou me preocupar por alinhar os números. Esses dois são os registros NS, o 1 e o 2. São os servidores de nome dessa zona. E aqui vem toda uma questão. Vocês, aqueles que já conhecem DNS, já sabem o que eu vou dizer, mas aqueles que vêm pela primeira vez devem estar se perguntando como pode ser que os registros NS sejam nomes que estão na mesma zona? Como é que o mundo fica sabendo disso? É o problema do ovo e da galinha, o que veio primeiro. Sobretudo, como pode ser que depois, quando eu devo fazer a segunda consulta para resolver esses nomes em endereços para chegar aos registros A e 4A que eu tenho aqui, de onde o mundo tira? Como o mundo fica sabendo que isso existe? A resposta para isso é que esses mesmos registros existem na zona PAE. Como estão aqui, aparecem na zona PAE. E são os únicos tipos de registros chamados registros fora de zona que são permitidos numa zona DNS, uma zona NS, e esses quatro, quando estão na zona PAI, têm um nome particular, que são os Glue Records, são os registros cola, que são os que mantêm a internet colada, fazem esse nexo entre o ovo e a galinha. Eles legislam, determinam quem foi o ovo e quem foi a galinha. Na letra do laboratório, também colocamos aí sobre o título o que, que já sabemos, diz o nosso pai, a nossa zona pai já criou determinadas coisas, e aí o Carlos colocou exatamente, fez uma, copiou e colou para um grupo X o que há numa zona pai. Se vocês prestarem atenção, vão ver que os dois registros NS estão exatamente assim aí, estão os Glue Records, registro A, 4A, correspondentes a esse mesmo, a esses mesmos servidores de nome, NS. Muito bem. Depois vem outros registros, são um A, um 4A, um FTP, três registros chamados nomes, são três nomes, para ver o caso que tenhamos mais de um valor para o mesmo nome. Então, vamos acrescentar outro mais para aproveitar. Vamos colocar FTP2, CNAME. Sim, quero quebrar com tudo. Vamos ter um FTP2 que manda ao mesmo FTP. Então, vejam esta mudança. Fizemos duas mudanças. Mudamos aqui na zona, aumentamos o número de série, depois do 1 veio o número 2. Vocês sabem que o número de série, ou seja, temos uma convenção que pode ser respeitada ou não. Tem a ver com o fato de usar a data no formato ano, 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 mês, mês, dia, dia, como número de série, e ir implementando à medida que for mudando. Então, isso é prático, é interessante, vocês podem usar ou não, como preferirem. Esse é o primeiro passo. Basta com isso? Não, não é suficiente. Mas eu quero mostrar uma coisa a vocês. Sobretudo aqueles que operam com servidores NS Binds em ambiente de produção em zonas importantes. Se não conhecem, eu recomendo que comecem a usá-lo, que é o comando checksum. Checkzone, perdão, checkzone.
como estava named check conf, que era checar a verificar a configuração, agora é check zone, é verificar a zona. O check zone, o que faz? Eu vou passar um nome de zona a ele, e vou passar o arquivo onde está definida essa zona, que eu chamei de db.tr2, db.grupo2, e aqui eu vou validar isso, ou seja, eu vou colocar isso aqui para que me diga se é uma zona válida ou não. Isso é muito útil, não tenho erros, vejam o que ele me disse. A zona tal foi carregada, loaded, ou seja, foi carregada, é como o dedinho para cima do bind, e dizem que o serial, ou o número de série, é 2. Então, está tudo bem. Mas a zona ainda não está carregada. Então, eu devo fazer outra modificação, que é a seguinte. Na configuração do bind, eu tenho que ir lá e dizer que existe uma zona nova. Vamos fazer no name conf. No name deep que o Nico nos mostrou, vamos colocar zone grp2 lacnic35t-labs.training. Abrimos aqui um colchete, typemaster. Typemaster porque é o mestre, porque é o primário. Tem um arquivo de zona em si. Comentário rápido aqui. Relevante. Há muitas razões bem claras que motivam a modificação de certos usos de linguagem. Por exemplo, master e slave foram usados desde o início, na parte técnica, desde o início das redes, mestre e escravo. Isso foi mudando, felizmente, e no melhor dos sentidos, por terminologia mais inclusiva e menos agressiva, digamos. Não se fala mais master, se fala primary, não se diz mais slave, se diz secundário. Então, se trocou o mestre por primário e o escravo por secundário. Não vamos experimentar agora. Mas eu queria dizer que as últimas versões, não vamos modificar aqui, mas as últimas versões já incluem, são incluídas em quase todos os servidores, quase todos incluíram essa mudança de terminologia. Claro que mantém, por uma questão de compatibilidade com o passado, tudo aquilo que já está funcionando com a terminologia anterior, mas considerem que isso já vem modificado. Onde dizem master, vocês podem colocar primary, e vocês, bom, e secondary no lugar onde aparecia slave antes. Um comentário. Aqui, vou mostrar a vocês o check conf, que é o equivalente ao check zone, mas para configuração. Fiz qualquer besteira. Vamos lá, check conf. Check conf, eu preciso saber qual é o arquivo que deve verificar. Ele faz isso sozinho e vai validá-lo. Isso aqui é meio escasso. Ele, se não tem erro, ele não tem muitas palavras. Então, ele não tem elogios. Ele simplesmente vai dizer se houver alguma coisa errada. Se não tiver nada errado, não vai dizer nada. Por que isso é bom? Percebam, nenhuma dessas duas ações reiniciou o servidor. Então, se eu tenho erros, tanto no arquivo de zona como no de configuração, eu não prejudiquei ninguém. Eu corrijo os meus erros e quando, de fato, tanto a zona como a configuração estiver bem, aí eu posso ir em frente, posso seguir em frente. Vou reiniciar, então, o servidor agora, já que está tudo bem. Vamos fazer aqui com o que disse o Nico, de verificar o estado, o status. Você está usando name para aqueles que propunham colocar o deathmatch entre o system D e o outro. Aqui vocês têm um enfrentamento.
Sempre que for um terminal Linux, vai haver esse enfrentamento. Mas para aqueles que querem saber se pode usar qualquer dos dois, podem usar qualquer dos dois. Meu problema é que o LTC e o IP têm... claro, ele já se autocompleta. Quando eu começo, eu tenho que me lembrar como se chama para poder modificá-lo. E, na verdade, já não me dá. Não consigo fazer isso. Então, por isso... mas a questão é que muitos serviços já não vêm com o ID de mentira, porque é como um script de mentira. Eu gosto do hit que você me dá aqui. Algum purista pode me indicar como faço o autocomplete? Aí eu realmente já não sei como fazer, como seguir. Então, as notícias são boas. Vejam que a zona está carregada com o serial 2. Aí, quando reiniciamos o servidor, se aparecer uma... Se a configuração tiver erros, o servidor não poderá se iniciar. Mas se houver uma zona com erros, então ele vai carregar tudo o que for possível. Então ele vai mostrar o rejected due to errors, especialmente quando isso pode ser tão complexo como vocês quiserem. Nós podemos ter não uma zona, como neste caso, mas 10 zonas e ter dividido a administração e que sejam diferentes pessoas administrando as servidores. Eu não posso jogar todo o servidor porque alguém configurou mal uma zona. Essa zona não vai funcionar, mas as demais zonas configuradas, elas vão funcionar. Então, é razoável, o servidor vai levantar todas as zonas que são bem. As que tiverem erro, essas vão ficar para trás, ficar fora, até que forem corrigidas. Aí, enquanto o Nico fazia seus comentários, eu vou mostrar aqui o que eu fiz. Eu fiz um bind localhost a mim próprio, assim. E vamos ver como está acabando o tempo, vamos de vez ao nosso objetivo final. E aconteceram várias coisas que eu gostaria de referir agora. Eu fiz uma consulta. E vejam que o que me devolveu foi o CNAME que eu configurei. Aqui tem o 30. Lembra que o 30 era o TTL da zona. Então, se eu fizer esse dig novamente, continua a ter um 30. Por que que tem um 30 aí? Por que que não muda? Para que que ele fala se sempre é o mesmo valor? Sempre é o mesmo valor quando o servidor é autoritativo, seja primário ou secundário. Os dois são autoritativos. Quando eu faço a prova esta com o recursivo, o tempo vai caindo. Vocês podem ver quando uma resposta é autoritativa ou não. Então, o que acontece aqui? Se eu quisesse usar, sou uma aplicação, quero usar o host GRP2, aqui nada, é o GRP2, desculpe, o que tenho que fazer? Podem esquecer disso, podem perguntar pelo A, que é o que eu pergunto por padrão quando não ponho registro. Vamos ver se funciona fazer um copy e paste, colar, copiar e colar. Ah, funcionou, sim. Então, isso também não funcionou. Eu percebi, sabe por quê? Porque não era A, era 4A. Esse, você esqueceu de configurar o NAT64, isso já estragou tudo. E aí temos o endereço do BIF. Normalmente, quando suspeitamos, quando a gente está escrevendo um aplicativo, tem uma possibilidade que view host by name, que aparece com essa probabilidade. Olha, eu perguntei pelo A, e lembrei que para FTP2 não tem um 4A, desculpe, tem um CNAME. Agora, um CNAME.
o servidor não é bobo. Então, sempre que pode, o servidor de DNS tenta nos ajudar. E essa ajuda é na forma de falar assim: eu sei que você quer um endereço, mas eu tenho um CNAME, mas como você quer um endereço, já que eu estou aqui, eu te entrego. Então, ele devolve. Então, os CNAMEs são muitos. Se a gente for estrito, a resolução do CNAME envolve duas consultas, muitas vezes pode ser resolvido com uma única consulta. Então, que outra coisa? Aqui temos a zona. Você quer copiar essa consulta e colar no cliente? Você tem o cliente aberto? Não, não tenho, não tenho a senha do cliente. Só um pouquinho. O que eu não sei é se eu tenho o cliente configurado. Mas é só jogar a mesma consulta. Mas não tenho que colocar GRP1 tracinho clique. Não, cliente, vamos ver qual seria o IP do cliente. O grupo 1. Você está onde? Estou usando 2. Ah, então você tem... Deixe quieto. Dá na mesma. Está configurado o cliente 2. Todos os recursivos do 2 estão configurados. Se eu fizer isso agora, vai fechar. Então, a gente faz depois, no final. Então, vamos gerar chaves que, de fato, já foram geradas, mas vou mostrá-las. E vou mostrar o comando como eu fiz. Então, os arquivos de chaves ou de senhas, podemos colocar de qualquer forma, mas é bom ser organizado, porque na medida em que a gente vai crescendo e temos que colocar novas chaves, é preciso, se for em ordem, bom, vão se acumulando. Então, se a gente vai de forma organizada, pode apagar e gerar novamente, Carlos, não tem problema. Certo, se isso não atrapalhar, mesmo assim, temos que concluir daqui a pouco. Vamos ir embora, se tudo quebrar, bom, a gente vai embora. Então, apago todas as chaves e começo de novo. Você vai fazer um rollover violento. Apaguei os arquivos e o comando para gerar pares de chaves ou senhas. É como vocês podem imaginar, uma coisa denominada DNSSEC KeyGen. Esse é o comando que vou usar para gerar as chaves, de fato, um par, porque sempre é uma pública e uma privada, e tem o flag ligado. Lembra quando eu falei, quando o Nicolás falou do flag, KSK, que aqui eu vou assinar a zona com KSK agora, vou colocar o DS do meu pai. Tem que ter o flag ligado para que quando você seleciona o UBIG, isso vale 257 e vai estar ativado. Então, vamos dar um Enter e, oh, mágica, vão aparecer dois arquivos. Um que é ponto key e o outro que é ponto key. Bom, o ponto key tem um registro DNS key, que é um registro completamente válido, que a gente poderia colocar num arquivo de zona, porque sozinho não seria de grande utilidade, porque o registro de zona não significa que ela esteja assinada, a gente tem que assinar a zona. Vejam que isso tem os comentários. Na primeira linha, tem os pontos e vírgulas, isso são comentários. Então, aqui diz que todos têm um key signing key, um key ID também, e todos têm que dizer para qual é a zona. E depois tem uma metadata, que são datas. Tenho umas metadatas, created, published, activate, todos têm os mesmos valores. De fato, tem... Aqui tem a questão de rotação de chaves.
Ela foi criada para ser usada agora e não caduca nunca. Isso não é saudável. As chaves, naturalmente, deveriam ter uma caducidade. Tem outros três parâmetros, que são a contrapartida sobre o final da vida da chave, que é inactivate, que fala quando deixa de se publicar e quando não é validada a chave. Então, aí é o tempo de vida da chave. Então, nasceu hoje e morre tal data. Os outros dois timers é o seguinte, eu posso criar a chave, mas que ela não esteja disponível imediatamente, não seja publicada para assinar ou ativada. Então, como para eu assinar toda a zona, faz que a zona fique ampliada, porque vou acrescentar no RRC para cada nova chave, então eu posso publicar uma chave, falar que é uma chave que vai ser usada, mas que ainda não vai ser usada. Pode ser publicado. Aí dá tempo para que todos os servidores no mundo que estão nesta zona façam um cache para essa nova chave, saibam que essa chave vai existir e tenham, caso as assinaturas comecem a aparecer com essa chave. Vou mostrar o private. Esse aqui, vou mostrar aqui sozinho. Este é um formato de arquivo separado por dois pontos, não por ponto e vírgula. Essa é a parte da chave privada. Aqui tem alguns parâmetros ligados ao algoritmo. Vejam que também tem o identificador de versão do formato. Temos o RSA com SHA-256, algoritmo 8. Estamos usando chaves RSA, em criptografia RSA, e o hash 256. E o que segue são os parâmetros matemáticos. Isso, adivinha, isso não é publicado no DNS, repitam comigo, isso não se publica no DNS, é privado. Se isso for público, se eu perder, se for roubado, eu tenho que fazer uma chamada de emergência para avisar, porque é como se me roubassem minha senha do caixa eletrônico. E agora, se eu quero assinar, para que possa funcionar, eu tenho que assinar, tenho que gerar um ZSK, um KSK, desculpe, tenho que tirar um flag que diz que é uma chave, agora EZCK. Agora eu vou contar uma coisa que pode ser mais assim, uma armadilha em algumas versões de Linux. Vou mostrar o público de privado 0.19.53 key. Aqui eu tenho a mesma coisa, os timers, esse key, mas com flag 256. Então, agora estou pronto para assinar a zona. Carlos, um detalhe. Seria bom esclarecer que você usou. As duas são de 2048 bits. Você poderia ter feito menor esse ZSK. Obrigado, Nico, é verdade. Veja que esse flag que eu fiz -B2048 é para que gere chaves de 2048 bits. Em geral, o que se faz para fazer para mudar a KSK com menor frequência, ela é colocada, é feita longa e é colocada no pai. Por sua vez, como a KSK somente assina os DNS keys, então não aumenta a zona muito. Para o ZSK, é bom usar chaves mais curtas, 1024, e não fiz, mas normalmente a gente faz esse ZSK mais curto, é uma chave menor, mas também as assinaturas são menores e toda a zona fica menor. Um comentário, Carlos, sobre isso para acrescentar.
ZSK, na hora de transferir um recursivo, vai fazer a consulta ao autoritativo. O autoritativo vai mandar a chave pública. E se isso estiver assinado por uma chave grande, isso ocupa mais e tem que transferir mais informação. É muito mais provável. Eu estou gerando mais tráfego, também tem mais carga de validação pelo lado dos recursivos, quanto mais complexa for a chave, o mecanismo de criptografia vai levar mais tempo para criptografar. Então, se há duas chaves e não uma só, como isso que o Carlos mencionou, o recorde que ele mencionou, e também a ZSK, que assina todos os registros, costuma se fazer menor, porque a outra é usada só para o ZSK. Muito bem, estamos prontos para assinar, Nico? Tinha um programa de televisão que se chamava Changing Rooms, na BBC, e eles faziam como se fossem umas casas, e na frase final, a frase final terminava numa reforma. Eles diziam: Now the moment of truth. Agora o momento da verdade. Bom, antes que você faça, execute a assinatura, mostre a lista do byte. Sim, esse teria que gerar outro DNS aqui. Bom, eu tive experiências com o Bind, quando você faz isso, às vezes ele simplesmente se recusa a continuar em frente se você não apaga o anterior. Não. E se quebrar tudo, vamos embora e pronto. Vamos fazer como o mago de ontem, para fazer com que a gente desapareça. Vamos tomar o arquivo de zona, db.br, o grupo 2. Vamos tomar as chaves, os pares de chave, vamos ter uma zona assinada. Então, como nos melhores programas de utilíssima, vou rodar um comando que eu já usei antes, que é o SimeZone. Assinar zona com uma série de flags. Mais importante é esse que diz SPK Keys, que é o diretório das chaves. Eu estou dizendo como a zona se chama, o que é muito importante. Eu estou dizendo qual é o arquivo da zona não assinado, que também é importante. Vamos lá. O que aconteceu? Ele pegou a zona, pegou as chaves e gerou um novo arquivo de zona que deveria aparecer aqui. Vejam que agora eu tenho um db.grp2 signed, assinado. Lembrem que db.grp2 era o nosso arquivo comum de 620 bytes. Era um tamanho bem modesto nessa era dos gigabytes, dos terabytes. Vejam que db.grp2.signed tem 11K. Aumentou muitíssimo o seu tamanho, mais de 10 vezes. Portanto, temos que ter certas precauções com a gestão dos comprimentos das chaves e não assinar múltiplas vezes desnecessariamente, mas se temos zonas grandes, é importante fazer uma coisa que a gente depois não precisa ter tanto cuidado. Bom, o que é nesse arquivo de zone sign? Vejam, olha que maravilha, tudo tão organizadinho. Eu gostaria de poder escrever arquivos assim. Tenho os mesmos registros que eu já tinha, tenho o SOAR. Claro que aqui não vai mudar a zona, pelo menos conceitualmente, mas vai acrescentar coisas. Eu tenho o SOAR, o que mais apareceu aqui? O RRSIG do SOAR, ou seja, assinatura, signature. Do SOA, os NS, os dois estão juntos, mas só temos um RRSIG para os dois NS. Por quê? Porque no DNS, os Resource Record Sets, os registros que têm o mesmo nome, o mesmo tipo, são assinados juntos. É um conceito interessante e bem básico do DNSSEC.
Vou mostrar outra coisa, onde isso fica patente, fica claro, nos nomes. Vamos buscar. Aqui temos nomes. Vejam como estão os três com os nomes. Nomes. São os três registros com uma só assinatura. Vocês podem se perguntar aquilo, o que é isso que diz a INSEC. Aqui é onde se pode abrir uma discussão muito interessante sobre a assinatura das respostas negativas. Não nos dá tempo agora para discutir isso. Fiquem com a ideia de que o INSEC é uma das duas formas que existem de assinar respostas negativas. Aquilo que se gera, ou seja, é um registro que vai ser assinado, e depois se gera a assinatura desse registro. No final, por fim, quero mostrar uma última coisa, aqui que está bem no final mesmo. Aqui estão as assinaturas dos DNS keys. Vejam que aqui aparecem duas assinaturas, ao contrário do que acontecia nos outros, porque estão assinados com as duas chaves. O DNS key está assinado com a DNSK e com a PSK. Pronto, só faltaria uma coisa. Você vai ter que reiniciar. Não, mas antes tenho que mudar o comprimento. Ainda não está validando. Eu tenho que vir aqui. Não vou usar mais o db.grp2, eu vou usar o db.grp2.sign. Já está assinado. Depois eu mostro, mas eu fiz um dig que eu vou guardar aqui para que vocês vejam que ainda não está validando, e depois que for assinado, depois que você assinar, vamos ver as diferenças. Eu vou acrescentar um flag a esse mesmo dig, que é um DNS. E o que temos aqui? Lembram que FTP2 não tinha nome. Um Gmail. O servidor é amigo e nos devolve, então, outro registro também. Eu tenho o CNAME. CNAME. Esse registro tem a sua assinatura e depois me diz que temos um 4A para isso, e isso também tem a sua assinatura. Então, eu tenho todas as assinaturas necessárias para validar tudo isto. Depois, se abre aqui a cadeia de confiança, devemos ir para cima para chegar à chave da raiz, para verificar a cadeia e chegar à chave da raiz. O que vem depois, Nico? Bom, você já reiniciou o servidor? Sim, já me devolveu a resposta com a assinatura. Faltaria gerar o DS. Se você copiar e colar, você viu o comando que você colocou, que é esse que está aqui. O DS é um registro que não é exatamente um DNS key, é um hash do DNS key. Isso é gerado também com um comando. E há diferentes maneiras de fazer isso. Aqui vemos uma que é possível. Fazer um dig por DNS key. Jogá-lo num comando DNSSEC, DS Frontic. Bom, e aqui já estaria tudo resolvido. Está vendo que isso gerou o arquivo já? Não preciso reiniciar? Não, você pode executar novamente para jogá-lo no lugar correto. Você tem que criá-lo antes. Não, já está criado. É esse que se chama DSSEC, não sei o que mais. É jogar essa saída a um arquivo que se chama ds.record. Vou colar aqui embaixo. etc bind. Coloquei no bate-papo do Zoom. Barra DNS
/dnssec/keys. Bom, é para substituir esse arquivo, ele já existe, então vai ser substituído por esse outro. O T vai se encarregar disso. E ele faz um cat do arquivo só para ter certeza antes de quebrar com tudo. Vamos fazer um cat. Que banana. Me enganei. Pronto. Beleza. Talvez seja interessante se você compartilhar a sua tela. Não, esse é um script que está rodando. Deixe-me ver uma coisa aqui. Só um segundinho. Na verdade, agora temos um arquivo DS que está aí, colocado aí, que não é válido, verdade? Certo, porque nós trocamos. É, fizemos uma alteração. Bom, quero saber se há algum tipo de consulta que mostre que há um erro de validação. Não sei. Aqui houve um problema. Vou rodar o script. O script do Nico faz, ele faz uma coleta dos DS e instala eles no Py. Não, não temos perguntas. Eu ia dar uma olhada no Q&A, mas não temos perguntas. Eu não sei se você tem o NS1 aberto, já está configurado. Então, só três linhas para o secundário. Não, não está aberto, mas posso abri-lo. Porque isso vai demorar um minuto. Vai passar pelos 50 grupos e vai atualizar tudo que eles tenham posto para depois instalar no Py. Então, leva um tempinho. Não sei quem é o grupo 10, mas o grupo 10 já detectou que tem um registro DS correto e vai inseri-lo na zona Py quando terminar. Então, só você e o grupo 10, Carlos. Pronto. Muito bem. Num minuto já deveria estar pronto, o servidor já se reiniciou, o servidor Py. Agora vamos esperar que passe um minuto para que caduque a zona dos recursivos, caches recursivos, se é que existe algum. Se não, deveria funcionar tudo bem. Es el ¿cómo es? El archivo que tenés que editar es el ETC. El archivo que você debe editar, perdón, es ese bind. Sim, sim. Está feito o melhor estilo da utilíssima desse programa. Sim, já estava. Seria interessante ver. Então, se foi transferido, essa seria boa. Vamos fazer um dig. Você pode reiniciar este servidor e fazer um status para que apareça a transferência. Não é a melhor coisa mais ordenada a fazer, mas serve, funciona. Para obrigá-lo a trazer essa informação, reiniciá-lo. Sim, aí você força a transferência, a verificação, porque vai ver que o número de zonas aumentou. Você aumentou o número de zonas, não aumentou? Aumentei. Não. Eu fiquei com essa dúvida. Não, está perfeito. Não é a primeira vez que acontece. A mim me acontece todas as vezes. Isso explica por que, que eu fazia um dig. Porque me traz essa informação. Porque se rompe a cadeia de confiança, não vou chegar ao DNS.
Então, aumentou? Eu, quando perguntei, aumentou o número? Você aumentou o número de zona? Bom, vejam se percebem o que aconteceu. Eu fiz o arquivo de zona. Colocamos serial 2. Quando eu assinei, eu não mudei o serial. Eu deveria ter aumentado o serial, número de série, por quê? Porque os que transferem, eles observam o serial. O que eu peguei foi esse, copiei o dig do, fiz o dig do localhost, mas não mudei o número do serial. Então, bom, no momento eu não encontrei uma explicação, mas a explicação é essa. O que nós temos que fazer, então? Temos que ir lá, ir à zona e aumentar o número de zona. Aqui, em vez de 2, 3, reassinamos. Aqui, DNSSEC, sign zone. E reiniciar. Vamos ver o que aconteceu. Agora sim. Agora sim. Agora eu tenho o serial 3 e tenho os registros do DNSSEC. Muito bem. Agora eu mostro aqui. Você quer voltar ao servidor NS1 que você acaba de... Não, esse é o NS1. Eu estou no NS1, não, é o secundário. Sim. Qual é o endereço IP tem? Qual é o endereço IP? 2.130. Muito bem. Deixa eu fazer uma consultinha aqui. Compartilhar a tua tela para mostrar o que está fazendo? Sim. Eu paro de compartilhar. Você é tão rápido que eu já te devolvo. Não sei o que eu compartilhei. A agenda do evento. Certa, era outra coisa. Esse é o problema de ter muitas telas abertas. É como se entregar ao próprio diabo. Eu estou no cliente, no GRP2, CLI, ou seja, cliente no grupo 2, que é o grupo do Carlos, onde ele trabalhou. Configuramos, temos dois resolvers que estão configurados, temos o SOA configurado, assinado, foi gerado o ODS e foi transferido ao pai. Há uma pergunta, eu entro aqui nesta parte, Marvin perguntava se o arquivo ODS sempre é recoletado pelo pai. Não, ele deve ser gerado e ser transferido ao administrador da sua zona pai para que ele o insira na zona e o assine, para manter a cadeia, para gerar essa cadeia de confiança. Então, a forma de transferir para o pai, temos várias formas, pode-se mandar com esse FTP, que é um mecanismo seguro, colocar num pendrive para levá-lo pessoalmente, ou seja, há mil formas. Inclusive, há uma implementação disso que não está homologada, não está padronizada. É uma das coisas que ainda tem espaço na manutenção das assinaturas da zona. Fizemos isso, configuramos também, configuramos dois resolvers, e também os servidores secundários. Aqui eu estou no cliente. O que eu vou fazer é uma consulta de DNS ao 100.100.2.67. É o Resolve 1. É um dos servidores recursivos do grupo 2. E vou perguntar pelo domínio correspondente ao grupo 2. Esse recursivo vai fazer toda essa recursão para a raiz do DNS primeiro, depois vai para o autoritativo de training, depois do autoritativo de T-Labs, depois do de TACNIC 35, upstreaming, e do training, e depois vai ao autoritativo de GRP2, que é o grupo do Carlos, e vai obter um resultado e vai mostrar aqui na tela, como vocês podem ver. É incrível, é um momento emocionante. Não há erro, no error. Temos a resposta
do que estamos procurando. Do que estávamos procurando. Se você faz a consulta pelo DS, deixa eu dar uma olhada no DS, não vi. Por algum motivo não estou tendo. Por algum motivo não tenho. Estão me dizendo que deveríamos terminar aqui para ir para a sala de networking, porque já as coitadas das tradutoras precisam descansar. Bom, vou parar isso. E pronto, até aqui foi o tutorial. Vamos deixar a plataforma rodando até amanhã. Aqueles que quiserem continuar fazendo testes, podem. Acho que havia mais lugar, havia outros lugares para que outras pessoas se unam também, porque nós tínhamos 50 lugares e agora temos só 19 grupos. Então, nós temos 30 grupos ainda que podem ser usados. Vocês podem decidir fazer isso e testar, ficar testando entre hoje e amanhã. O roteiro do laboratório está disponível. Dentro do repositório do GIP, vocês têm a possibilidade de se distanciar de uma máquina local. Devem instalar Background VirtualBox, instalar um comando BackgroundBox na mesma pasta, se tiverem paciência. Isso deveria deixar distanciado o ambiente, que é muito parecido a esse que nós estamos usando aqui. Não é igual, mas é muito parecido. Com isso, já terminamos. Até às 11, não, amanhã, às 14 UTC. 14 UTC, onde vamos ter o fórum de políticas. Vamos ter o fórum de políticas públicas. Portanto, agora teremos meia hora a mais na sala de networking. Os que quiserem continuar conversando. Muito obrigada, Carlos e Nico. Se nota que foi muito bom esse tutorial, porque tiveram os mesmos participantes. Bom, parabéns a vocês. Chegamos ao final do dia. Então, convidamos todos vocês a acessar a sala do networking. Nós esperamos vocês amanhã para o último dia do evento, onde teremos a segunda parte do Fórum de Políticas e vamos contar também sobre alguns serviços que o LACNIC oferece. Nos encontramos amanhã às 14 UTC.